E aí, pessoal, bem-vindos a mais um Rede Aberta. Hoje, quinta-feira, normalmente a gente faz com o Augusto. Hoje a gente tem outros traders aí do mercado para falar um pouco mais. Pelotão de traders aí. Para a gente saber o que vai acontecer aí com o preço do Bitcoin. Cada um deles vai fazer a sua análise e a gente vai tomar o cuidado aqui para todo mundo fazer da maneira mais simples, mais clara, para que todo mundo compreenda. Mas antes de a gente começar a conversar com o pessoal, vamos rodar a nossa vinheta. Ó, João, Então, a galera já tá chamando o contador da morte ali, aquela entrada, falando já para mudar a música, já. pessoal. E para não perder o hábito, eu errei, né? Eu coloquei na velocidade máxima e ia acabar a contagem em 2 segundos. Então, eu tive que recomeçar, mas no final deu certo. Olha só, hoje então, a gente vai falar sobre o preço do Bitcoin. Hoje é aquela live de quinta-feira, é a única live que eu quase não falo nada, eu só começo e finalizo. Então, hoje é com vocês, eu quero saber o que vai acontecer com o preço do Bitcoin. Vou pedir para cada um de vocês fazer uma análise por vez. E aí Se depois. apresentar primeiro para quem não conhece eles também, né? Isso. Cada um. Vamos fazer a apresentação primeiro ou cada um faz análise e começa se apresentando? Como é que você acha melhor? Eu acho que cada um se apresenta e aí deixa o papo rolar, cara. Já vamos começando alguém, se já quiser falar alguma coisa. Infelizmente, a Armato e o Doug não vão poder compartilhar a tela, essas coisas, porque eles Ah, foram. é verdade, eles não vão poder compartilhar a tela Eu também. acho que o Doug até consegue Compartilhar a tela, eu compartilhar a consigo. tela. Consegue, né, Doug? Não sei se a Armata Consigo. consegue também. Só tive problema técnico na webcam, só. A Armata Beleza. estava mutada, o André também estava. Não, beleza, Beleza. Eu então. acho que eu consigo, sim. Eu acho que eu consigo, sim. Então tá, então já começa por você, Armata, se apresentar aí. Você que é a única mulher É a única da mulher, turma aí. né? O Lalo falou assim: tem muita cueca na live hoje. Não, não Aí eu tinha vou colocar falado uma mesmo. calcinha também aqui. Brincadeiras É à isso parte. aí. Então aqui, né? Eu sou a T14 Armata, mais conhecida pela comunidade como Armatinha. Tô aqui já há muito tempo na comunidade. Eu tô aí faz 5 anos já. Vai fazer agosto agora, 5 anos. Caramba, tô velha demais aqui. E sou analista técnico. Analista técnica já há mesmo tempo, né? Mesmo período. Na verdade, desde 2017 para cá, finalzinho de 2016. E vivo de criptomoeda, vivo de análise técnica desde então, né? E a galera veio aí, a trajetória, quem é mais antigo igual o Lalo, eu e o Lalo somos amigos há muitos anos lá, no tempo da Dash ainda e tudo mais, então a gente viu essa nossa trajetória aí no longo do tempo, hein? Legal, Doug. Boa. E aí, pessoal? Eu sou o Douglas Mota, Doug. Tô aí bem ativo nas comunidades desde 2017 também, ali no finalzinho de 2017, né? Mas principalmente de 2018 à frente. Tive o primeiro contato com o Bitcoin muito pelo curso técnico, na escola técnica que eu fiz em São Paulo, e depois em ciência da computação aqui na UFSC. Então, meu início foi bem mais fundamentado pelo fundamentalismo do Bitcoin, né? Só que aí, como um simples universitário, beleza, mas como que eu faço para poder destacar mais satoshis, né? Ter mais satoshis, conseguir mais bitcoins. E aí também sempre tive um apreço pelo mercado de capitais, e aí vi que a melhor forma para mim de conseguir acumular bitcoin era fazendo trading, né? Então eu fui estudando aí bastante tempo. Desde 2018 eu estudo muito, praticamente eu fico dizendo que eu faço duas faculdades, né? A de economia na UFSC e a de análise técnica, né? Fazendo curso, lendo livro e tudo mais. E aí, desde 2019, já, janeiro de 2019, eu faço trade de uma forma consistente, acumulando mais bitcoins, né? Que a minha base é sempre Bitcoin. E agora eu estou com um projeto aí no YouTube mais para educação, para o pessoal repassar a experiência que eu fui acumulando. Boa. Legal, André. Fala, pessoal, boa noite. Obrigado aí pelo convite, João, Lalo. Fala, Augusto, tamo junto. Doutor André E aí, Cardosão. gente? Bom, meu nome é André Cardoso, eu sou engenheiro, também sou formado em matemática. Eu gosto muito de números desde sempre. Comecei a operar com cripto, com Bitcoin, comecei em 2017. Conheci Bitcoin no final de 2016, então, mais ou menos isso. 2017 estava fácil de operar, né? Tudo para cima, era só operar comprado, estava tranquilo. E, cara, é isso aí, galera. A gente está produzindo conteúdo diariamente aí com esses feras aqui, todo mundo super gente boa e vamos que vamos.
O André Cardoso tem três faculdades porque ele tem três vidas já, ele já está na terceira vida. 2017 a gente achava 100% pouco, né, no trade. Exatamente. O André Cardoso ele tem 300 anos, mas ele tem aparência de 20, viu? Fiquem tranquilos. É. O cara tá começou antes que o Fausto Botelho, pô, que eu sei. É, disseram que o Fausto Botelho... Ele ensinou o Fausto Botelho. Ô Augusto, Augusto tá toda quinta aqui, mas vamos lá, não faz muito sentido tu te apresentar, mas vamos lá, te apresenta, vai. Então, eu tô no mercado de cripto desde 2016, aí eu tô tentando aumentar meus bitcoins desde aquele período, e por isso que eu investi bastante tempo na Atlas Quanto, para aumentar meus bitcoins, não, tô brincando. É só para causar uma polêmica aqui. Tentando fazer trade aí já faz bastante tempo, eu já opero desde o mercado tradicional, desde 2013, e aí desde 2016 meu amigo me apresentou o mercado de cripto, eu me apaixonei, ganhei bastante dinheiro em 2017, e depois eu tentei defender meu capital em 2018 ali com a queda infinita do Bitcoin. Legal, pessoal, olha só, a pergunta que todo mundo faz, né, o pessoal que chega nos nossos canais é, para onde que o preço do Bitcoin vai? É hora de comprar? É hora de vender? A gente sempre fala que no curto prazo não dá para dar uma resposta, mas vocês aí conseguem tentar entender o que está se passando na cabeça das pessoas através das análises que vocês fazem, análise gráfica, análise técnica. Então eu queria pedir para cada um de vocês compartilhar o que vocês acham que vai acontecer individualmente com o preço do Bitcoin. Então, vamos começar com o Augusto? Augusto, pode ser contigo? Não, vamos começar com os outros convidados, eu quero deixar a minha análise por último ali. É que eu quero ver a opinião do pessoal primeiro. Vamos Todo começar mundo já com... sabe tua análise, Augusto. Tem dois meses já. Ó, vamos começar então. Eu já deixei a flecha vermelha apontada lá no alvo. Vamos começar com o André então, pode ser André? Então tá, André, tu pode compartilhar a tua tela, tá? Aí a gente manda aqui no... É só tu clicar aqui embaixo em Share Screen e aí a gente mostra a tua tela e tu fala pra gente o que tu acha, como é que tu tá vendo esse cenário. Vamos lá, deixa eu ver cadê a tela do André, tá aqui. Opa! Já pedimos até um pouquinho de paciência para quem tá assistindo, que é muita gente aqui, nós vamos dar uma embaralhada aqui nas telas de vez em quando. Bom, eu vou mostrar então, esse aqui é o gráfico diário. Vou fazer duas análises, uma rápida de uma hora, que é o day trade aqui, e uma no diário. No diário, eu estou na tela da Binance Futures Bitcoin, o USDT. O que que acontece? Eu queria ressaltar uma coisa aqui que é interessante. Nós temos uma depressão aqui, um vale causado pelo 12 de março, que é o coronavírus, que é isso aqui, ó. Se você pegar por estatística, você pode, no gráfico, excluir tudo isso aqui. Se você exclui, finge que não aconteceu, o gráfico continua na mesma zona de lateralização lá do final de fevereiro. Tá? Se eu tirar um pouco o zoom também, você vai ver que tem outras resistências no mesmo ponto. Tá? Então, ele está na mesma zona, tentando romper ali a casa de 9.800, 10 mil dólares de resistência. Ok? Não está conseguindo romper. E por isso que tem tantos toques aqui nessa resistência, que a galera está achando aí que vai começar a fazer uma correção maior. E vai começar a cair, não necessariamente dessa baixa aqui, dessa queda do dia 12 de março, mas eu posso considerar das quedas anteriores. Tá meio lento aqui meu gráfico. Bom, vamos lá. Um ponto interessante, essa média preta aqui é a EMA 89, que é a média que eu considero para considerar tendência ou não, acima dela é a tendência de alta. Ela está numa tendência de alta, mas ela está já numa zona que está entre a resistência e o suporte, está afunilando, né? É como se fosse um triângulo ascendente. Apesar de ser um triângulo ascendente, tem perspectiva de baixa, porém, hoje, no diário, o preço está em cima, tá? Ele está rejeitando aí os suportes maiores, está em cima das médias de 200, essa vermelha aqui é EMA 200 e a cinza é 262, que é de Fibonacci. Então, está em cima das duas médias longas. No diário, ele continua ainda com uma tendência de alta, apesar de ter muitos toques da resistência. Já no H1, fazendo uma análise já mais para o day trade, eu estou conseguindo ver aqui, eu até falei mais cedo hoje, que a gente está fazendo aqui um possível OCOI, né? Um ombro, cabeça, ombro invertido. Então, pode ser que tenha um OCOI aqui, ó, já fez a cabeça,
está fechando aqui para fechar a neckline e está testando a neckline, a linha de pescoço aqui. Se ele conseguir romper essa linha de pescoço, ele vai jogar para cima novamente, mas aí no curto prazo, né, para tentar buscar ali a faixa de 9.593. Resumidamente, é isso, pessoal. Temos também, temos gap no Bitcoin Futuros lá em 11 mil e tal, para subir. E em relação à análise fundamentalista também, o preço está sobrevendido em relação ao preço de mineração, apesar que os mineradores eles usam Bitcoin Futuros para operar, né? Eles vendem antes da precificação. Mas eu acho que ele está sobrevendido na parte fundamentalista em relação ao preço de mineração. É isso, André, aí. André, mas então, desculpa, até porque eu não sou analista técnico, eu não sou grafista. A tua expectativa é qual? Assim, se tu pudesse apostar, tu estás otimista, tu acha que o preço vai subir ou tu acha que o preço vai cair? Então, nesse momento, no gráfico diário, João, eu fico off porque ele está no limiar do afunilamento. Ele está na pontinha lá do triângulo simétrico. Na verdade, não é um triângulo simétrico. No diário, ele está mais no triângulo ascendente. Eu tenho que ficar na expectativa. Se ele romper essa resistência de 9.800 para cima, eu vou para cima. Tá. Agora, se não, ele já perdeu, no H1, ele perdeu uma linha de tendência de alta importante. Essa linha de tendência de alta, a gente faz desde o fundão lá de 2018, lá quando bateu 3.100 dólares. Essa linha de tendência era uma linha importante, ele perdeu essa linha e, teoricamente, ele vai fazer agora todo o movimento de baixo, aquelas ondas de Hertz, até lá embaixo, na zona ali de 8.400 dólares. Eu acho, apesar de ter esse OCOI aqui no H1, eu acho que, em médio prazo, ele ainda cai e vai buscar os suportes de 8.400, 8.600 dólares. Legal, legal. Vamos agora dar uma olhada na análise da Armata. A Armata está pronta? Sempre pronta, sempre então, ativa. É mais alerta do que escoteiro. Então vamos lá, manda aí a tua tela que a gente já compartilha com o pessoal. Peraí, deixa eu ver aqui. Opa. Aqui, ó. Rapaz, eu nunca vi tanta tela aqui embaixo para compartilhar. Peraí. Tá dando um bom aí? Tá, agora deu. Tá na tua tela, manda ver. Aí, beleza, então. Então, tô com setups novos agora, tô quase uma Nutelinha aí, para quem não conhece. Mas aí, eu acredito que a gente tá aí quase numa cunha, né? O Lalo esses dias também tava comentando aí, esses tempos aí, que ele acreditava que semana a gente tava passada. Numa cunha de baixo. E eu também estou nessa expectativa, né? Uma acumulação, né? Não vai ficar muito perfeitinho aqui, porque tá bem embaixo aqui. Eu acredito que acumula mais. Mas a gente está aqui bem em cima da região da média de 72 períodos, uma média exponencial que eu utilizo para rastrear a tendência, né? Então, a gente utiliza muitas médias. O André estava falando muito das médias maiores que ele utiliza, porque ele utiliza elas para ver tendência. Eu gosto muito de usar a média exponencial de 72 períodos para ver a tendência primária. No caso aqui, ela está ainda de alta, por isso que eu falo, ela está segurando, está num ponto estratégico aqui, ela está segurando aqui, está tendo um suporte dinâmico aqui com a média de as minhas médias maiores. Então, eu fico off até que se prove o contrário. Ô, Armata, deixa eu te fazer uma pergunta de leigo, hein, por favor. Por que tu não puxa essa linha de baixo lá para baixo, ela não ficaria mais inclinada e não poderia, ou não faz sentido, desculpa, tá, é pergunta de quem não entende análise gráfica, deve ser muita dúvida do pessoal, assim, né? A gente estaria já rompido, né, se a gente pegasse aqui todos os toques da linha de tendência. O Douglas mesmo já não curte muito linha de tendência, porque eu posso falar assim, tá bom aqui, aí tá bom ali, tá bom aqui, dois toques ali, fica muito subjetivo, né? E agora, como ele virou... Tem que traçar várias, né? Porque elas são fractais, né? Elas são como as ondas de Elliott, por exemplo, né? Uma das grandes descobertas aí do tio Elliott foi que ele descobriu que o mercado trabalha em camadas. E aqui é a mesma coisa. Mas a ideia é o seguinte, né? Tanto a gente vai ter um ponto muito em comum aqui, não sei o Douglas, mas eu acredito que a maioria vai dizer, olha, a gente está num ponto decisivo, a gente está numa consolidação muito forte. Eu gosto de trabalhar um setup novo, que é o John de Nápoles. Então, para mim, nos tempos menores, a gente já está fazendo aí um pivô de baixa. É tanto que eu estou falando disso lá no Instagram também. Aqui no 4 horas a gente já perdeu as médias, a gente está com o John de Nápoles praticamente bem trabalhadinho, né? Um pivô de baixa formando aqui.
E, para mim, perdeu a média de 72, perdeu a tendência, e aí a gente pode procurar a média de 200, a média, umas médias de 50, por exemplo, né? Umas médias mais próximas aí do preço. Aqui, um pivôzinho formando aqui. Opa, eu peguei o errado aqui, peraí. Aí, pronto. É muita linha, gente. Né? Então, a gente... Se a gente for pegar a linha, essa cunha aqui, que tem mais toques, a gente já perdeu, a gente estaria fazendo já um pivôzão gigante aqui, assim, né, de tendência de baixo, a gente já estaria trabalhando de baixo. Eu tô trabalhando shortinho, eu já tô dando um lucrinho, mas são operações de curto prazo, né, não é, já dá para comprar umas pampers, né, para quem não sabe com a mamãe, né, então dá para comprar umas pampers, mas assim, para a gente decidir a nossa vida aqui, a gente tem dois parâmetros, né? A gente tem aqui esse suporte gigantesco aqui bem em cima da média de 272 períodos, né? E a gente tem também essa resistência aqui. Então, compra mesmo para dizer assim, nossa, vou comprar e vender até o marido para fazer hold, só se passar de 9.800. O Lalo estava falando aí semana passada em 10.500, né? Ou seja, uma resistência muito forte, muito importante do gráfico. Para mim, essa região é encalacrada de resistência e suporte aí. Exatamente, mas aqui para mim perdeu a média que, no meu ponto de vista, trabalha como um suporte dinâmico para rastrear a tendência. Para mim acabou a festa, entendeu? A festa do boi acabou. É só ursinhos carinhosos. É, tá com mais cara de baixa mesmo. Até que se prove comprar, é o contrário, a gente tem que entender uma coisa, o espectador que está assistindo, a gente tem que ter uma ideia. Nós, traders, a gente não é vidente, a gente trabalha probabilidades, a gente trabalha análise. Senão, se a gente fosse vidente, a gente não usava stop, gente. A gente já estava numa ilha perdida aí, pelos Atlânticos da vida aí. Se fosse vidente, não tava no YouTube, né? Eu até falei sobre isso recentemente no meu YouTube, postei conteúdo lá no Instagram também, que justamente quando você entra na questão de trading, você pode estar certo e perder dinheiro, você pode estar errado e ganhar dinheiro. Esse ramo de análise técnica e trading não é sobre você estar certo 100% das vezes, 90% das vezes. Eu mesmo fico dando o meu exemplo do mês passado, que eu estava certo apenas 58% das vezes e eu consegui ter um resultado muito bom, por causa que a gente fica buscando relações assimétricas de risco e retorno, né? A gente busca perder, por exemplo, perder um, ganhar dois, perder um, ganhar 1,5%. E aí, mesmo você acertando ele na casa dos 50%, 60%, 70%, tu consegue ganhar com isso. Quem leva a análise técnica como objetivismo, né? Tipo, vai fazer isso. Eu sei que vai fazer isso. Tá totalmente errado, não tem nada a ver e tá deturpando aí a análise técnica. É porque, até porque assertividade não é sinônimo de lucro, né? Assertividade, com certeza. O lucro é sobre a expectativa matemática, né? Que é o risco-retorno e a assertividade. Então, você tem que ver, aquilo, tipo, jogar uma moeda é 50%. Se eu jogo uma moeda com o Lalo e o Lalo falar, toda vez que for cara, eu te dou R$2. Toda vez que cai da coroa, você me dá R$1. Eu vou jogar cara e coroa com o Lalo para sempre, porque tem uma expectativa matemática positiva para mim nisso aí. Enquanto que para ele, ele vai acertar 50% das vezes também, só que ele vai perder dinheiro. Então você vê que dependendo da relação de risco-recompensa, você pode ter lucratividade ou você pode ter prejuízo. Tem sistemas que acertam 70%, 80%, 90%, mas perdem dinheiro. Você cansa de ver trader, youtuber aí, que o cara até ganha tipo 2, 3, 6 meses, chega um dia, ele perde tudo, porque ele não tem o gerenciamento de risco correto, não tem a expectativa matemática correta, então tem que levar tudo isso aí em conta. Legal. Aproveitando que tu entrou para falar, Doug, já vamos compartilhar tua tela aí, que a Armata, nós já vimos que ela tá vendida também, time dos ursos. Já vamos começar a polêmica, que eu tô comprado, e tô comprado usando o mesmo setup que ela. É, ele tá com o George Napoli de curto prazo, né? Exatamente. Tô ligado. É, tem que explicar isso pro pessoal. Né? Eu vou ensinar aqui. São diferentes traders aí, o André mesmo aí é day trader, adora o Augusto também, os caras são viciados nos 5 minutos, no 15 minutos. Eu olho o H1 no máximo, olho o gráfico de uma hora, menos que isso eu nem abro. Eu fiz um vídeo no Instagram esses dias, que eu falei assim, que eu morro de inveja do Doug, né, porque... Ele faz trade de madrugada, né?
E day trade, então, tipo, abre um monte de operação. Agora eu sofro aqui, meu filho. Vida de mãe, vida de mãe é terrível. Tá na tela, Douglas. Tô na tela? Tá. Beleza. Então vamos ver para onde eu começo. Vamos começar aqui dando uma olhada na situação que eu vejo aqui no Bitcoin. Aqui no... Vamos pro gráfico semanal. Ah, e já vou dando uma base também. E justamente as minhas referências, as minhas fontes, é muito mais em relação a trading do que análise. Eu sempre digo que eu sou um trader muito melhor do que eu sou um analista, porque justamente o meu grande foco, e onde eu sou forte, é justamente nessa questão de gestão de risco, de ficar buscando relações assimétricas, ou seja, ganhar mais do que perder, e me colocar em posições que eu tenho uma maior probabilidade de ganhar essa relação assimétrica. Então, eu sempre digo que, por exemplo, eu não sei o que vai acontecer no gráfico. E muitas vezes eu vou estar errado. Muitas vezes eu vou... Nem tantas vezes eu vou estar certo até. Mas eu tendo lucro, é o que importa. Eu me importo mais em ganhar dinheiro do que em estar certo. Tá? Agora, um grande exemplo é que eu estou altista aqui já faz um bastante tempo no Bitcoin. Bem similar ao que o André falou, a gente tem esse triângulo, né? Ascendente, que ele é uma figura altista. E aí o João falou pra gente tomar cuidado com quem é leigo, eu vou explicar por que essa figura é uma figura altista. É que você vê que a gente tem fundos... Ô Doug, até altista a gente tem que explicar, tá? Tem gente que acha que Autista é o cara autista. Autista é um viés de alta. A gente acha que isso aqui tem uma tendência de subir, certo? Mas é ótimo esses estoques pra gente realmente conseguir uma linguagem bem mais universal. Dá uma popularizada. Agora, então, ó, a gente vê essa parte aqui, são os pavis, ou seja, são os valores mínimos que o preço chegou. Se você olhar aqui, pessoal, você vê que esses valores mínimos estão cada vez mais altos. E o que isso significa? Isso significa que o preço, ele está subindo, e aqui você pode ver que o preço, ele sempre está subindo nessa área. Ele está subindo nessa área. Deixa eu colocar uma outra coisa melhor. Ó, o preço ele sobe, ele rejeita nessa área e ele cai. E ele cai nesse fundo aqui. Ele sobe na mesma área e ele cai. Ele cai fazendo um fundo mais alto. E por que ele está fazendo um fundo mais alto? Ele está fazendo um fundo mais alto porque as pessoas estão dispostas a comprar mais num preço mais alto do que o anterior. E aí o preço sobe, e aí ele chega nessa área, e aí tem a questão da memória de preço, as pessoas olham esse preço aqui e falam, tá, o pessoal está sempre vendendo, vou vender aqui. Então, eles estão sempre vendendo nessa área, cai, faz um fundo mais alto. As pessoas estão dispostas a comprar por um preço mais alto. Sobe na mesma área. E aqui, quem está com ordem de venda, os vendedores aqui nessa área aqui de cima, estão cada vez sendo... está ficando cada vez mais gasto, as ordens estão cada vez sendo mais consumidas e os vendedores estão cada vez mais sumindo, porque está sendo comprado por compradores. E os compradores, você vê que eles estão cada vez mais fortes, porque os fundos estão cada vez mais altos. Inclusive, o de ontem, a gente foi abaixo dessa linha inclinada aqui, mas que nem a Armata, eu não sou nada fã de linhas inclinadas, dessas linhas que são na diagonais, eu uso muito mais essas linhas horizontais do que essas diagonais, porque justamente que nem o João disse, tipo, cara, quem usa a linha diagonal, o cara, ele pode usar a linha aqui, a linha aqui, a linha aqui, tipo, você pode ter várias inclinações e rompe e não significa muita coisa, tá? Então, a mesma coisa ontem, rompeu, não significou muita coisa, a gente acabou fazendo um fundo mais alto do que o anterior, até o momento, né, até o momento, e então a gente faz essa figura aqui, que é um triângulo ascendente, né, que o topo dele, você vê que o topo ele é reto, e aí, que nem eu disse, fundos mais altos, porque as pessoas estão cada vez comprando mais alto, e a resistência aqui está na mesma área. E justamente a gente tem esse conceito de que uma resistência, cada vez que ela é tocada mais vezes, ela fica mais fraca, porque as ordens ali vão acabando sendo consumidas. Então, os vendedores vão sendo consumidos, a resistência tende a romper num quarto, quinto, sexto toque, cada vez mais ela fica mais fraca, quando é no mesmo nível, tá? Eu até mostrei isso num vídeo meu, a gente tem um grande exemplo, né, que foi o 6K, né, essa área aqui, que era o mesmo conceito. A gente tinha essa área do 6K, que vocês podem ver que é exatamente o mesmo contexto. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui. Vocês podem ver, o preço
Aqui a gente tinha um suporte inicial, subiu, fez um topo mais alto, beleza. Caiu, caiu aqui no mesmo nível, fez um fundo mais baixo, caiu, caiu no mesmo nível. Fez um outro fundo mais baixo, ou seja, os vendedores estavam cada vez mais fortes, demonstrando mais força. Então, caímos no mesmo nível aqui, depois um topo mais baixo mais uma vez no suporte. Você vê que cada vez vinha fazendo topos mais baixos, até que finalmente rompeu. E justamente por ter sido um range muito grande, uma área que durou por muitos dias, o rompimento foi épico para baixo, né? Aqui é um outro caso similar, quanto mais vezes toca, mais provável que depois vão para baixo. E aqui a mesma coisa, só que agora na resistência. E além disso, no Bitcoin, a gente sabe bem que tem aí as baleias, tem os papa stop, os caça stops. Eu gosto de falar que o Bitcoin, ele é o jogo da acumulação, né? O jogo da liquidação também, porque justamente eles ficam buscando onde é a área que tem mais liquidez, onde tem mais ordens paradas. E aí você vê aqui em 10.500, a gente tem esses dois topos aqui, que estão praticamente no mesmo nível, e 10.600 já vinha sido como resistência aqui e aqui, embora que acabou passando, né? Certamente, muita gente que está vendida, né, numa posição de swing de mais longo prazo, está com um stop ou liquidação acima desse valor de 10.600. Então, certamente, tem muita liquidez aqui para cima de 10.600. O que tende a fazer com que eu acredite um pouco mais que a gente deve vir buscar essa liquidez, vir pegar esses stops, vir pegar essas liquidações. Aí pode até ter uma spike, né, ter um pump mais forte aqui, até a área de 12K talvez. O que não significa que isso vai se traduzir em uma tendência de alta infinita, agora 20K, 30K, não, também. Cada coisa, eu gosto de levar isso a cada passo de uma vez. Agora, no time frame mais baixo, eu tô comprado no momento, né, independentemente daquele cenário no diário, embora que ajuda, o mesmo setup da Armata, né? O setup, para quem não sabe, é justamente uma condição que te dá entrada, que dá os sinais de entrada aí, que é o setup do Joey de Napoli. O Joey de Napoli é um trader famoso aí, aqui no Brasil os setups dele são bem famosos, né? O nome dele é bem famoso, bastante gente usa do mercado tradicional e tudo mais. E o que é o Joey de Napoli? A gente tem aqui uma média de 3 períodos exponencial, essa linha branca aqui, ela é deslocada 3 vezes para frente, ou seja, ela pega 3 períodos para frente, mas isso é meio irrelevante para quem está começando agora. A questão é, a gente tem essa linha, e quando que a gente faz um fundo abaixo dela aqui, ó, você vê, esse fundo, e depois a gente tem um fechamento aqui acima dessa linha, a gente marca esse primeiro fundo. Se esse primeiro fundo, se a gente tiver um pullback, uma queda para baixo dessa linha de novo, e respeitar esse terceiro fundo, então fechar mais uma vez acima dela, ele diz aí que é o início de uma onda 3 de Elliott, né? Para quem não sabe, o Elliott tem aí as suas ondas, que é basicamente o mercado, ele se move aí em 5 pernadas para cima, dessa forma aqui, basicamente, tá? Tô passando bem de leve para também não ficar muito pesado para todo mundo. E aí, ou seja, a gente teve esse primeiro fundo, fechamos acima dessa média, depois a gente fechou aqui abaixo, respeitou o fundo 1, e aí a entrada se dá quando a gente fecha acima da média mais uma vez, e aí tem gente que entra já no fechamento, tem gente que espera romper a máxima, tem gente que entra no 50%, tem várias coisas. Eu já entrei aqui, esse aqui é até o trade que eu tô, ó, eu entrei com stop de 1,34%, e aí eu tô com os meus alvos aqui, principalmente nessas áreas pretas, tá? E isso alinhado na questão de que a gente rompeu essa linha inclinada aqui de suporte, né, essa LTA, eu tô relativamente confiante, né, nesse trade. E essa aí é a minha posição e a minha visão em relação ao Bitcoin.
Cara, deve levar tempo para entender, para ter de cabeça todos esses movimentos, né? Tu olha para isso, tu enxerga todas essas. Cara, o Doug é melhor que o Google. Você manda um gráfico para ele, ele já identifica uns 4, 5 o padrão, já fala para você. Cara, tem uma memória boa aí para gravar isso aí, rapaz. É, eu passei estudando muita coisa, assim, muitos sistemas realmente de cabeça, setup, estudei muita coisa. E sim, leva bastante tempo. Essa quarentena mesmo eu aproveitei. Cara, eu praticamente eu mudei meu horário, que de noite eu sou mais produtivo, né? Cara, eu acordava assim umas 14, né? Ficava tipo das 15 até as 6 da manhã aí só lendo, assistindo vídeos, fazendo curso e tudo mais. Leva tempo, sim, sem dúvidas. O Crypto World tá falando que uns 2 anos estudando, olha, cara, nem se eu estudar 10 anos eu vou decorar isso tudo, acho que eu não consigo. Decora, João, mas, João, é aquela coisa que todo mundo aqui vai concordar, o André, todo mundo aqui, o Doug também, o Augusto, é que é tempo de tela, né? É uma questão visual mesmo. É simples, é engraçado pensar que isso, na verdade, é simples, é que é realmente bastante coisa, bastante conceito, é como se fosse uma outra língua mesmo, mas não é complexo, tipo, você não precisa ser nenhum gênio, não precisa nada, só leva tempo mesmo. Doug, tem uma pergunta para ti, tu acredita nesse cenário mais autista aí, nessa busca dessa liquidez dos stops, mesmo com o cenário mundial mais bearish, assim, mais bearish? Beleza, excelente pergunta. O fundamento da análise técnica vem aí do DAO, né? O DAO que criou aí a gente tem o DJI, né? Que é o DJ, quer dizer, o DAO Industrial Index, né? Esqueci o nome. Mas enfim, Dow o DAO, ele é DAO Jones, isso. O DAO é o pai da análise técnica, né? Não chegou a escrever livro, mas ele tinha seus vários artigos publicados aí no jornal. E a gente tem os princípios, né? As leis de DAO. E uma das leis mais interessantes do DAO é que o preço, ele desconta tudo. Então, toda essa questão macro, ela está no gráfico. Tá? A economia, ela está no gráfico de alguma forma, porque se as pessoas estão com medo, elas vão vender. Se elas estão se preparando para um crash no futuro, elas estão montando posição de venda. E aí ele justamente tem, a única coisa que não se tem no gráfico são os atos de Deus, né? Que são os atos que realmente ninguém pode esperar. Então, e a gente sempre tem essa dúvida, por exemplo, aconteceu o corona e tudo caiu aí 40%, 50%, 60%. E aí você fica na dúvida, beleza, mas o corona, essa queda de 50%, 60%, já precificou pelo medo, né, pela venda, que você sabe que as pessoas numa subida ficam gananciosas demais, numa queda elas ficam com medo demais, nossa emoção fica sempre assolada, né, as emoções muito afloradas. E aí você fica, tá, mas o corona, por exemplo, justifica essa queda de 65%, 66% no Bitcoin? Será que isso aqui é uma queda que já traduz esse impacto do corona agora no curto prazo, ou será que as pessoas já venderam isso aqui, já as pessoas já precificaram todo o efeito do corona durante os próximos meses, anos? A resposta é que a gente realmente não sabe. Então, por isso que a forma que eu pego a análise técnica e o trading é pouquíssimo de forma preditiva. Eu realmente não faço a mínima ideia se o Bitcoin vai subir 100 dólares ou se ele vai cair 100 dólares agora, daqui uma hora, daqui um dia, daqui uma semana. Ninguém sabe, ninguém pode falar que sabe. Na análise técnica, você simplesmente pega probabilidades e possibilidades. E aí, como eu disse aqui do triângulo, eu vejo os compradores cada vez mais fortes e eu vejo os vendedores sendo desgastados aqui nesse momento. Agora, em relação a um segundo crash da economia, em questão ao SP500, cara, não tem como saber. E se for acontecer, o gráfico ele vai dizer. Por exemplo, na queda do corona, cara, por análise técnica, aqui a gente já inverteu a tendência. A gente perdeu o fundo aqui,
depois fez essa cunha baixista aqui, mostrando um claro sinal de venda. Cara, perdeu aqui esse candle, perdeu essa mínima, é venda, tá? Tendência de baixa. E aí, tipo, tô nem aí se é corona, se é não sei o quê. Caiu, e o gráfico já tava falando que ia cair, entendeu? Então, eu realmente, eu tenho um pouquinho essa postura um pouquinho mais rígida em relação a isso, porque, como eu disse, fui estudando, peguei muito isso dos mentores e tudo mais, eu vejo que ter essa mentalidade, esse mindset, é o que realmente ajuda a ter resultados positivos. Porque se você ficar se preocupando com muita coisa, que nem o Stormer mesmo sempre disse, para quem não sabe, o Stormer é um grande nome aí do mercado tradicional, e ele é médico também. Quando você fica com muita informação no seu cérebro e consumindo muita coisa, e muita coisa, muita coisa, o seu córtex pré-frontal, que é justamente uma área do seu cérebro sobre tomar atitudes e decidir as coisas, fica sobrecarregado, tu realmente não sabe o que fazer. Então, o que eu gosto e o que eu faço é, eu olho aqui, eu vejo um triângulo ascendente, eu tô com um viés autista. Fechou um diário abaixo dessa linha inclinada aqui, eu viro baixista. E aí, pode ir para 1.000, pode ir para 500, pode ir, não sei se vai ou se não vai. Eu faço trade baseado aqui no que tá o gráfico, que o gráfico tá me falando. Legal, legal. Lalo, agora a tua análise, Lalo. Tá com a tela pronta aí? Oi, eu achei que era o Augusto, vamos ver. A minha análise, pessoal, tá lá no nosso relatório gratuito, semanal. Eu vou só rapidão mostrar aqui o que eu tô vendo. Tô compartilhando. Como o Doug falou aí, ó. A tua tela tá com uma qualidade ruim de imagem pra mim, não sei se é só pra mim ou pra todo mundo. Tá pra todo mundo? Tá ruim pra todo mundo? É. Ah, é efeito especial pra galera baixar o relatório e ver a análise que eu postei lá, mas... Então deixa não, eu... Teu gráfico deixa, tá todo... Deixa eu tentar de novo aqui, não sei porque que tá assim também, João. Tá embaçado. Deixa eu ver aqui rapidão. Tá. Vê se melhora. Vamos ver, agora sim, manda lá. Ó, como o Doug falou aí das linhas diagonais, ó, ele traçou uma linha... que pega esses dois fundos agora. Então, vocês podem ver que é muito subjetivo mesmo essas linhas diagonais. Eu já tinha traçado desde aqui desses outros fundos. Então, para mim, a gente perdeu esse formato aqui que parecia ser uma cunha de baixa e perdeu a linha de tendência de alta também do que parecia ser um triângulo ascendente menorzinho aqui que estava sendo formado. Então, mas isso não quer dizer ainda que é a tendência de baixo para mim, porque ele bateu aqui no que parece ser uma cunha de alta agora, de curto prazo, essas duas linhas azuis, retestou essa linha perdida, rejeitou, mas ainda não perdeu esse último fundo aqui, como o Doug falou, e nem esse outro aqui. Então, para mim, ainda segue comprado, até porque está acima da média de 50 ainda. As duas vezes que perdeu essa média amarela aqui de 50 períodos, o preço voltou para cima, recuperou bem. Eu estou esperando ver o fechamento de hoje, se a gente vai fechar abaixo dela ou acima. Por enquanto, está acima, né? Essas duas linhas azuis aí, então, são uma cunha de alta? Para mim, é o que parece ser, ó. Parece mas, ele aponta ser, pra, ó. Mas ele aponta para baixo e se chama cunha de alta? Desculpa a ignorância mais uma vez. É isso mesmo? Uhum. E essa que aponta para cima, ó, é uma cunha de baixa, tá vendo? Então, o alvo dessa cunha de baixa, para mim, se for uma cunha de baixa, aqui em 8.100, mais ou menos... O alvo da cunha de alta aqui, dessa azulzinha, para mim é aqui mais ou menos em 10.600, que ia testar de novo esse topo dessa cunha de baixo. Então, isso aqui pode ter sido um falso rompimento dessa cunha de baixo maior, que inclusive vai coincidir mais ou menos aqui com essa linha de tendência de baixa maior aqui de longo prazo cinza. E que, como o Doug falou, também acredito, é uma opinião que eu tenho, eu já tenho falado bastante tempo aí, pessoal que conhece, que aqui tem muito stop, né? Acima desses dois topos aqui, 10.600, 10.700, que não foram retestados nessa subida aqui. Então, acredito. O que quer dizer que tem muito stop, Lalo? Tem muito stop ali, naquela região. A galera que entrou vendido aqui nesses dois topos aqui, ó, ou até mesmo nesse topo aqui, tá com stop aqui em cima. A partir do momento que o preço romper esse patamar aqui, eles vão entrar comprando. Então. Tem muito stop aqui, pode acontecer um short squeeze aqui, fazer um pump, como o Doug falou. E aí, se isso aqui foi um falso rompimento também desse triângulo ascendente aqui, que eu enxergo em laranja, o alvo seria em 12K também. Então, acho que no momento não dá para cravar nada, assim. A princípio,
Eu tô com o André aí, com a Armatinha, que estão meio de fora, sem posição alavancada, sem nada assim de swing. Mas vamos ver aí. Tá no limiar aí. Tá para acontecer alguma coisa maior aí. Vamos ver. Doutor Augusto Bax, é a sua vez. Agora não tem para onde correr, meu amigo. Agora já foi todo mundo, queria ficar por último, agora é a tua vez. Beleza. Não, eu queria ver a opinião do pessoal antes, porque eu gosto muito de ver qual é que é a ideia, o que está passando na cabeça, né, dos traders. Inclusive, eu sempre faço de manhã cedo, eu acordo de manhã. Eu olho vários youtubers brasileiros e gringos para ver o que eles estão pensando, para ver se eu consigo localizar algumas coisas no gráfico que eu não vi. Eu acho bem legal também ver vários criadores de conteúdo dando opiniões para ver o que a manada está pensando, porque como eles induzem muito, alguns induzem muito o público deles a ir em uma direção, isso me dá aquela análise de sentimento. Eu gosto muito de análise de sentimento, né? Todos vocês, sem dúvida, influenciam seus públicos, né? Isso é... Sim. É um fato, né? Então, quer dizer o quê? Que às vezes um criador de conteúdo forte, ele pode literalmente causar um pump numa criptomoeda, uma shitcoin, entendeu? Ah, ele estimular uma shitcoin lá do rank 1000... Em shitcoin até aí, pump. É, e daí aí a gente sabe que o efeito manada, ele... O detalhe todo é assim... Eu, com o tempo, tentei desenvolver o mais breve possível a mentalidade anti-manada, né? Então, o que que acontece? Às vezes a manada tá certa e às vezes a manada tá errada. E geralmente, quando eu comecei a estudar bastante sobre price action, que é o meu foco, né? Eu comecei a desenvolver uma metodologia própria com base em Albrooks, com base em outros aí, Bukowski, entre outros especialistas em price action. E a análise de price action é uma análise que ela desgasta muito tua mente. Porque tu tem que pensar muito, tu não segue ser nenhum setup de ninguém, até porque nenhum setup funciona em longo prazo. Setups que são compartilhados em massa, eles não funcionam. Eles funcionam por um tempo. Às vezes aparecem indicadores que funcionam, indicadores novos, como o hash ribbons, que funciona por um tempo, depois não funciona mais. Inclusive, está dando vários falsos sinais. E eu percebi que a única forma real de ganhar dinheiro, eu comecei a ganhar dinheiro pesado mesmo, foi quando eu comecei em futuros de Bitcoin. E eu comecei a pensar muito antes de entrar na operação e tentar construir a operação com base nos últimos 20 períodos, nos últimos 20 candles. Então, para mim, as médias móveis que fazem sentido somente são duas, que é a de 20 e a de 200. Para mim, não preciso mais que isso. A de 200 eu uso como suporte ou resistência, e a de 20 para ver os cruzamentos ali, se a gente está numa tendência de alta ou de baixa. Então, eu gostei bastante, já deixo claro que eu gostei bastante da análise de todos, tá? Gostei bastante das ponderações do Doug, eu concordo com ele. Análise gráfica e análise técnica não servem para você prever o futuro. Eu percebi que ele é um pouco mais analista técnico, né? Não sei se ele chega a usar indicadores também, mas eu gosto muito da análise gráfica de price action. E aí eu vou mostrar para vocês aqui, então, a minha opinião sobre o preço, tá? As últimas vezes que a gente gravou juntos aqui no Rede Aberta, né? Eu estava sendo sempre baixista, né? E todas as vezes eu preenchi aqui um quadradinho nos dias que a gente gravou. Então, toda quinta a gente estava falando e eu falava, comentava de queda, né? Tendência de queda, eu acreditar em queda e tal. E desde então, realmente, nós estamos fazendo aqui, da forma como eles estão falando de fundos mais altos, né? Eu também vejo, neste mês, topos mais baixos. E eu levo muito em consideração os últimos 20 dias. Então, para mim, o mais importante é o movimento que está sendo mostrado nos últimos 20 dias, porque 20 dias ou um mês é o período necessário para você alterar a psicologia de uma massa. E aí, eu gosto muito de ver, por exemplo, que a EMA 20, a gente... De forma inédita nesse mês, né, ao contrário do mês em que a gente estava em alta infinita, eu quero que vocês acompanhem o meu raciocínio aqui, tá?
Então, enquanto a gente estava naquela recuperação, tá, aquela queda infinita que ninguém esperava, né? Queda até os 3.800, ninguém esperava aquilo ali. A gente acreditava que, concordo com o André Cardoso, eu acreditava que o normal seria ficar aqui em cima dessa linha amarela pontilhada, que isso aqui foi uma capitulação de livro, né? Mas eu quero mostrar para vocês uma coisa interessante. Neste momento que nós tivemos a retomada de alta, né, que nós tivemos um ensaio de retomada de alta, porque na verdade nós estamos em tendência de baixa, nós não estamos em tendência de alta. Eu vou explicar depois por quê. Mas a tendência de alta desse curto período aqui, ó, de 3 meses, ou de 2 meses e meio, a gente via que os rompimentos eram verdadeiros porque o volume era forte e tinha bastante volume comprador de verdade, né? Então, predominantemente, eu enxergava bastante barras verdes aqui no volume e volumes aqui com bastante força verde, né? Com bastante compradores aí. E desde que a gente perdeu a tendência, então, de curto prazo, que é o período que nós estamos vivendo agora, desde o início de maio, nós estamos, na verdade, em lateralidade. Lateralidade não é tendência. Então, nós não estamos em nenhum tipo de tendência, nem de alta, nem de baixa. Se a gente pegar a tendência de médio prazo, nós estamos em baixa, que é a tendência dos últimos 3 anos. Se a gente pegar a tendência secular do Bitcoin, ela é de alta infinita, tá? Então, com base nos fundamentos do Bitcoin, a tendência secular dele é de alta. Enquanto os fundamentos forem sólidos, a tendência vai ser de alta. Porém, desde 2017, nós estamos em tendência, final de 2017 e na entrada de 2018, nós estamos em tendência de baixa. E aí, o que acontece? Numa lateralidade, ela eliminou, então, a tendência de antes. Ela já passou do período de acumulação para continuar subindo, na minha opinião, tá? Porque já passou o período de 20 dias e, na minha opinião, uma acumulação para continuar subindo deve durar mais ou menos 20 a 30 dias e já passou esse período aí que a gente está lateralizado. Então, ele está sem tendência. Então, é impossível prever, é impossível dizer se ele vai cair mais ou se vai subir. Só que, na minha opinião, ele está a 60% de probabilidade de cair por causa do último mês, que foi o mês de junho, tá? Por quê? Porque depois desse bull trap aqui, para mim isso aqui foi um bull trap, tá? Esse foi o primeiro bull trap que nós tivemos nesse mês. E esse bull trap, então, aqui foi dia 1º, dia 2. Então, aqui no dia 2, nesse bull trap, muita gente está presa aqui. Inclusive baleia, tá? Tem baleiudo aqui preso nessa operação. Então, tem gente presa nessas operações aqui. Eu concordo. Ah, tem bastante gente com liquid aqui em cima, bastante gente com stop. Mas também, aqui embaixo, também está criando uma camada de bastante liquid de gente que está apostando em alta, que também está criando uma camada. Então, só com base nisso, eu não considero, não acho interessante pensar em alta por causa desse motivo, tá? Só que tem um detalhe interessante. Até aqui... Eu posso comentar sobre essa questão dos stops? Não, sim, mas pode ser depois, Doug. Uhum. Aí só um pouquinho. Aí o que acontece, ó. Aqui, predominantemente, nós tinha barras de volume verde, nós tinha muitos candles verdes. E nesse período aqui, depois desse bull trap, a gente começou a ter uma predominância de barras vermelhas e com rompimentos verdadeiros de venda. Enquanto que os rompimentos de alta foram falsos rompimentos de alta. Mostrando que tem poucos players atuando o rompimento de alta e mais players querendo vender nesse momento. Então, em relação ao Doug, eu discordo de que eu acredito que a força vendedora não está presente, ela está ganhando mais força cada dia que passa, a partir desse mês. No mês passado, realmente, até esse bull trap aqui, ó, aí eu concordo 100% com ele. Nós estávamos perdendo vendedores no mercado. Agora eu estou acreditando que nós estamos ganhando vendedores, porque olha só as barras de rompimento de volume verdadeiro, de rompimento verdadeiro, tá? Olha só a predominância de venda. São bem maiores do que os comprados, tá? Então, nós tivemos, por exemplo, segunda-feira, por que eu não entrei em long numa barra que, se você fosse um trader tradicional e você visse aquela primeira barra da segunda-feira, você acreditaria que ele ia retomar a tendência de alta. Mas por que não retomou? Porque não tinha volume suficiente para fazer um verdadeiro rompimento. E aí eu tinha postado lá no nosso grupo do Telegram, falando, ó, gente, eu acho que isso é o terceiro bull trap que nós vamos ter nesse mês. Nesse mês nós estamos com 3 bull traps. Nós estamos com esse bull trap aqui, nós estamos com esse bull trap aqui e nós estamos com esse bull trap aqui. Então nós temos 3 bull traps.
E aí me leva a crer, eu também gosto muito de decorar os padrões, né, daquilo que acontece. Eu vi isso aqui acontecer também nesse ciclo aqui, tá? Então, três bootstraps. E aí, abaixo agora da EMA 20, que para mim é a EMA mais importante para ver o que pode acontecer no curto prazo. Inclusive, eu estou acreditando que ele vai tocar na EMA 20 hoje à noite ainda, para possivelmente fazer um spike aqui para talvez isso continuar caindo. Isso é diário, Augusto? Desculpa te perguntar. Isso é gráfico de 4 horas. Isso é gráfico de 4 horas. Eu vou limpar o gráfico aqui para vocês verem a EMA 20, tá? Então, o que aconteceu de forma inédita que eu estava falando esses tempos aí nos cruzamentos das médias, né? Para mim, a EMA 200, o cruzamento da EMA 20 com a EMA 200, ela está acontecendo de forma inédita desde o dia 1º, lá atrás, ó, lá no dia 21 de abril, aliás, aqui, ó, dia 12 de abril, a gente teve um cruzamento para baixo, foi a primeira tentativa de verdade do mercado cair. Agora nós estamos indo, depois de muito tempo, tentar fazer o cruzamento dessas médias. Então, essa média do período de 4 horas, que é uma média que eu acho bem interessante para curto prazo, para tendência de curto prazo, né? Porque o que eu estou tentando localizar? Eu estou tentando ver se esse mês aqui, ó, desse canal de baixa que a gente vem falando em vários rede aberta, né? Que a gente estava comentando desse canal de baixa, pode ser aqui, tanto faz. Pronto. Então, esse canal de baixa aqui, ó, na minha opinião, ele está sendo formado. E aqui, para mim, como cessou a força compradora aqui, eu acredito que os vendedores estão assumindo a força do mercado neste presente momento. Eu acredito que eles vão querer mostrar uma reversão de mercado. Então, é o que eu estou assim pensando, tá? Não estou falando que eu sou dono da razão, não estou falando que vai cair amanhã e aí não quero ver ninguém encher o meu saco falando, ah, você está certo, porque muitas vezes eu erro, a gente não tenta prever o futuro, não existe bola de cristal no mercado. Mas o que eu estou tentando é raciocinar em relação àquilo que eu estou enxergando nas últimas 20 barras. Eu estou vendo o pessoal sentimentalmente mais exposto ao risco, ou seja, querendo comprar. Então, nós temos uma... Aqui na análise de sentimento do Fear and Greed, né, ele já está voltando para os 64 pontos. Tá? E aí já está mostrando que muita gente está com interesse de comprar. Se a gente pegar os long shorts aqui, também você vai ver que 81% da galera está em long, 18% em short. Tá? Então, eu estou acreditando, tá, que o momento é de tentativa de reversão de tendência de curto prazo. Iniciou um curto prazo ali depois da queda, daquela super queda majoritária, nós tivemos uma recuperação, a gente tentou retomar alta, só que sabe essa acumulação que o Doug está comentando? Eu acho que ela foi interrompida aqui, ó. Tá, nesse primeiro bull trap aqui. Porque para mim o bull trap é um dos sinais mais importantes do mercado. Então, por exemplo, até aqui eu concordava 100% com ele. Enquanto a gente estava em cima da média de 200 período e batendo nela e voltando para cima, tudo bem, aí eu acredito que a gente estava em tendência de alta. Tá? Então eu estava junto com ele na análise nesse momento aqui. Então se a gente pegava aqui, ó, se a gente pegasse aqui, na minha opinião, se o movimento natural de uma tendência de alta... Mesmo que aqui fosse a onda 4, né, que é a onda mais nebulosa, então essa aqui, lateralizada, aqui deveria ter sido uma continuação do movimento. E aqui, como ele fez um bull trap, eu acredito que ele perdeu essa tendência de curto prazo aqui e está tentando fazer a reversão dessa tendência. O mercado vendedor começou a fazer muita presença, as barras de volume, os rompimentos, quando cai, o rompimento é verdadeiro, quando ele sobe, os rompimentos são falsos, com baixa intensidade. Os candles de 4 horas são pequenos, escassos, curtos, mostrando que tem muita força vendedora já presente em cada tentativa de rompimento. Então, por exemplo, aqui, ó, esse foi o candle mais forte que a gente teve nos últimos dias. Ó. Então, foi um dia e os rompimentos de venda, eles são muito mais fortes, eles são maiores. Então, eu estou achando que nós estamos revertendo a tendência de curto prazo. Porque eu acredito que o BTC não tem capital, não tem força suficiente no mercado para conseguir fazer o rompimento daquela tendência de baixa majoritária que nós estamos nos últimos 3 anos. Se a gente conectar as linhas, aqui os topos lá do primeiro bull trap de 2017, lá, né, do final de 2017 e entrando em linha de tendência de baixa, nós temos uma camada gigantesca, né, homérica para conseguir ultrapassar. Aí temos e concordância, né? Concordo com a Armata que 10.500 seria o valor mais difícil para a gente ultrapassar,
porque ele é o limite final dessa barreira de baixa que nós estamos nos últimos 3 anos. Então, por exemplo, se alguém me perguntar qual é a tendência de longo prazo para o BTC, é de baixa, tá? Enquanto a gente está abaixo dessa LTB majoritária, essa faixa é de baixa. Só que ela vai chegar um momento que ela vai ter o rompimento verdadeiro, né? Mas será que no mundo hoje que nós estamos vivendo, a gente vai ter algum investidor, algum mega investidor, ou um grupo de investidores com interesse de empurrar o preço para cima agora? Eu acho que não. Eu acho que os caras que são bilionários, eles querem, têm a vontade de comprar tanto o Bitcoin quanto outros ativos ao valor mais baixo possível. Eu acredito que eles vão tentar empurrar o preço para baixo, até porque num ciclo de mercado, eu acredito que nós temos que ter um big dump antes de uma alta infinita nova. Tá? Eu acho que aqui não foi o nosso big dump ainda. Eu acredito numa segunda pernada do S&P 500, Dow Jones está caindo, S&P 500 também estava caindo. Qual é o outro que eu geralmente uso como referência? Agora não lembro. Mas eu uso 3 como referência, os 3 estão em queda. As bolsas chinesas e as orientais, as bolsas orientais, elas estão fechadas hoje, porque lá é feriado, hoje e amanhã. Então, eu estou esperando pacientemente aí a segunda-feira para ver o que vai acontecer, se aparecer. Estou esperando, na verdade, uma barra de confirmação que consiga romper abaixo aqui dos 8.500, que, na minha opinião, para iniciar a tendência de queda, é abaixo dos 8.500, que justamente é onde ele perde essa lateralidade aqui. Então, essa faixa lateral... E o ouro está subindo, hein? E o ouro está subindo, hein? E o ouro está subindo. Semanal estamos acima da média de 9 períodos da exponencial. Calma, Gustão. Aí o que acontece? Eu acredito que nós vamos tocar mais uma vez nos 8.600, possivelmente perder os 8.600. Eu acredito em queda majoritária em todos os mercados, incluindo o Bitcoin, porque o Bitcoin ele funciona muito mais como um ativo especulativo do que como a moeda em si para um momento que nós estamos vivendo. E aí eu também creio que vai ser uma excelente oportunidade da gente ver um puta rompimento aqui, ó. Tá vendo que ainda não tem um volume desse tamanho aqui, né? Para mim, eu acho que o BTC ele vai subir de escada, descer de elevador, e depois que ele descer de elevador, nós vamos subir de escada lenta e gradual novamente, junto com a economia global, que vai estar em cacos e vai estar se recuperando. Eu acho que nós vamos ter um retrocesso do valor, do montante total da economia global, inclusive eu acredito que o BTC vai ter um retrocesso de preço, podendo cair até abaixo dos $2.000 por unidade. Eu só acredito sei nisso. Cara que romper esse triângulo aí, quero estar longe. Aí o que acontece? Só para completar, depois da queda infinita, eu acredito que nós vamos ter alta infinita, né? Vamos dizer assim, eu acho que nós vamos ter tanto uma recuperação em L também no BTC, na minha opinião, se eu fosse fazer a mãe de Ná aqui, né? Eu chutaria aqui que ele fosse fazer tipo um símbolo da Nike aqui, né? Fazer um merchan aqui da Nike. Eu acho que ele vai fazer uma recuperação em L também, junto com a economia, talvez recuperando. E para mim, essa barreira que a gente está vendo hoje, que é a resistência majoritária mais fodida que a gente teve nos últimos 3 anos, ela vai se tornar o suporte majoritário quando o BTC bater os $100.000 por unidade. Na minha opinião, o valor mais baixo que nós vamos encontrar o BTC depois que ele voltar acima dos $12.000 será o suporte majoritário, será de $10.000. Eu acredito que vai ser o novo, digamos, suporte máximo. Que o na novo minha 6 opinião, mil. Oi? O novo 6 mil do vai momento. Vai ser o novo 6 mil do que foi de 2018, né? Eu acho que essa barreira que nós estamos vendo hoje, no futuro, talvez numa possível recuperação econômica com a valorização do Bitcoin, pode ser o novo suporte majoritário aí para uma queda mais forte lá na frente, uma outra bolha de desvalorização do Bitcoin. Então, antes de nós continuar aqui, liberar o André Cardoso aí, que ele falou que tinha que sair às 6, né, André? Deve estar tenso aí, que ele tem outra live para fazer. André, agradecer a sua presença aí, agradecer o convite de última hora aí, aceitar o convite de última hora aí, agradecer a sua presença e fala um pouquinho aí como a galera pode te acompanhar aí e te encontrar aí nos canais, por favor. Bom, Lalo, eu que agradeço vocês todos aí, você, o João, o Cláudio, todo mundo da Escola Cripto. Obrigadão aí, Augusto, a Mata, a Lube. Pessoal, vocês podem encontrar a gente lá no @TradeBitcoinNow, no grupo do Telegram, e no nosso canal do Bitcoin, andré.cardosobitcoin, BTC. Eu queria fazer uma pergunta para o Augusto. Augusto, em relação à sua análise última aí, você falou que é uma tendência de baixa, nesse gráfico maior que você mostrou.
Você não nos últimos 3 anos, uma grande, né? Uma grande bandeira, um bandeirão, uma tendência de alta com uma grande bandeira, tem um canal formando, realmente faz todo sentido esse bandeirão aí. Não, bandeira. É, um canal de baixo aí, um canalzinho de baixo. Ah, o canal? É, o canal menor aí que ele tá falando. Fazer um bandeirão. Não, no gráfico grande mesmo. O gráfico estica, grande? Dá para ver a bandeirinha. Ah, entendi, tu quer dizer isso aqui? Isso aqui? Não, no gráfico maior ainda, maior, que já estava antes. Aí, esse aqui? Você faz um bandeirão de alta, e realmente nessa bandeira de alta, nessa linha de tendência de baixo que você fez aí em cima, ele joga para baixo, joga para 8.600, 8.400, até ele testar essa média de 200 aí, o que, que você acha? Eu acho que nós vamos ir abaixo da média de 200, eu acho que vamos cair muito forte. Eu acho que vai ter um grande elevador, porque, cara, vai ter uma busca de liquidez absurda. Eu tenho amigos meus que são milionários e eles falaram que estão tudo em dólar esperando a queda majoritária do Bitcoin. Então eu acredito que nós vamos cair forte e quem tem muita grana está em dólar. Esses amigos milionários do Augusto não é nós não, só para deixar claro. É porque o que acontece, eu percebi assim, esse fraquejo do mercado nesse último mês. Mas, assim, eu estou muito, muito, muito ligado no S&P 500 e na Nasdaq, porque o BTC está seguindo exatamente a Nasdaq e o S&P 500. Então, tudo que a Nasdaq faz, o S&P 500 faz, o BTC faz. É um negócio impressionante. Depois da queda majoritária que nós tivemos ali no dia 12, não tem como prever, é imprevisível. E eu não acredito, por exemplo, em um descolamento do Bitcoin. Tchau, André Cardozão! Eu gostei da tua camisa aí. A tua camisa, eu tenho certeza que como tu foi chamado para essa live polêmica aqui, ó, eu pensei, pô, tu botou a melhor camisa para, né, a camisa dos 50%. 50% de subir, 50% de cair. Briga do touro dos ursos aí, né? Obrigado, André. Valeu, cara. Valeu, André. Obrigadão. Valeu. Um abraço, cara. Mas olha só, complementando isso aí que o Augusto falou agora, o Gilberto comentou exatamente isso. Ó, queria saber quem daí já inclui o gráfico. Ah, eu queria até saber o que o Doug, eu queria falar agora, o Doug. Eu manda queria Doug. Saber dele. O que? Sobre o SP500? Ou não, o que não. Eu tinha comentado aquela hora do... Certo. Acho que da faixa de venda e da faixa de compra. Algumas coisas. Aliás, iniciando, falar que setups não funcionam é errado. Há setups que funcionam, há setups que não funcionam. Eles funcionam por um tempo só. Tudo funciona por um tempo. Agora, se esse tempo vai ser 5, 10, 15, 20, 30 anos... Mas operar setup é uma cagada. Tem um exemplo... Tem um grande... Tem um exemplo do Stormer, por exemplo, que ele opera o FR, o setup dele de IFR2, inclusive de forma automatizada. Ele opera aí, se não me engano, desde 2008... O mesmo setup, sim, e é o que mais rendeu dinheiro para ele. Então, é errado falar que setups não funcionam. E ele mesmo fala, uma hora pode parar de funcionar? Pode. Aí você tem todas as suas gestões de risco, a sua forma de analisar, mas há setups que não funcionam, há setups que funcionam. E tem outra, né, Doug? Tem setup que funciona no ativo A, não funciona no ativo B. Exatamente. Então... E tem time frame, tem tudo. Então, só falar assim, exato, setup não funciona é completamente errado. O André Machado, por exemplo, ele opera gift, opera bandeirinha, porque figuras não deixam de ser setups, porque figuras, elas têm seu ponto de entrada, têm seu alvo, têm seu stop, e elas também funcionam. A questão, funciona não significa funcionar 100%. Se o negócio traz dinheiro, funciona. E agora, sim, uma hora pode se degradar, mas aí já é outro caso. Mas que funciona, funciona. Vai depender aí também, né, do backtest, do exatamente. Backtest, que, por exemplo, A galera acha que trader é só ver figurinha, ver média móvel, a gente faz backtests, a gente faz live test, a gente faz expectativa matemática, se até mesmo o price action, a ação dos preços, a gente necessita ver aí se trabalha bem com determinado ativo. A ação dos preços trabalha com qualquer ativo, né? Mas não deixam de ser setups também, não deixam de ser configurações para a gente abrir e fechar uma operação, seja ele se vai trabalhar linhas de tendência, suporte e resistência, ou só trabalhar padrões de gráficos, né? Eu estou vendo o Augusto aqui, tem um grupo do mercado financeiro tradicional que se a galera visse ele utilizando médias móveis, ele já ia ser banido, porque para eles é o fim da picada usar médias móveis e falar de ação dos preços, né, price action, é o famoso price action limpo.
Enfim, há vários fatores, é um trabalho muito... É por isso que eu ganho dinheiro e eles dificilmente vão ganhar dinheiro no longo prazo. Aí já é outros 500, né? Mas... É porque, para mim, o que ganha é aquele que mostra o saldo, não aquele que fala que ganha. Então, quem me segue lá no grupo já sabe da minha carteira, né, fofas? Agora deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Naquele dia, no fatídico dia 12, foi dia 12 ou dia 13? Eu não lembro que teve aquela queda por conta da... muito em virtude por conta daqueles dias de... Como fala, de que a bolsa fechou e tal, aquela merda toda que deu. Nesses dias, esquece o gráfico, né? Ou não? Não. Não? Não, com certeza. Depende, como o Douglas mesmo mostrando a análise dele, quem fez análise e tal, tem uma perspectiva, estava vendido já, né? Então já estava. Eu ganhei muita Pampers nesse dia. Não sei se o Douglas também ganhou os vinhos dele, né? Mas a gente estava aí no lucro, então. Mas isso aí, Amata, porque vocês saíram das posições de vocês, porque algo no gráfico indicava que ia cair. Porque vocês compraram na baixa? Não, porque a gente estava na expectativa baixista mesmo antes, né? Como o próprio... Vocês estavam fora, então. Já. Eu não sei o Augusto, o Lalo, eu particularmente não gosto de análise fundamentalista. E eu vou explicar por quê. Porque cria-se muita expectativa. E expectativa para um analista técnico é a pior coisa que tem. Quando eu fui trabalhar como analista técnica, eu descobri que eu tinha transtorno de ansiedade. Então, o gráfico já te traz muitas expectativas. E ter expectativa externa é a pior coisa. Não, tá bom, mas olha só, eu não sou analista técnico, eu não sou grafista, eu não sei nem direito a diferença de uma coisa para outra. O que eu estou perguntando é o seguinte: por exemplo, tu falou que naquele dia foi bom para vocês, mas a minha dúvida, e é uma dúvida genuína, tá? Eu não sei, eu realmente estou fazendo uma pergunta genuína. Tu disse que foi bom para vocês, porque vocês já estavam fora quando aconteceu, ou porque vocês pegaram na baixa e entraram? Já estava vendida. Já estava com posição. Uma coisa que não dá para prever, João, é o tamanho daquela queda ali. Isso ali, se a Armata falar que ela previu aquilo pelo gráfico, eu vou bater nela. Eu não sou o System ainda. Eu tô aquilo ali era um alvo do pivô de baixa ali, mas não era para acontecer no mesmo dia que rompeu. Exatamente. A gente esperava levar dias, semanas. Bom, mas assim, vocês conseguem, vamos lá, é porque eu não entendo do negócio, talvez eu não... Eu entendi a sua dúvida, mas ó, põe minha tela aqui, João, que eu acho que eu vou conseguir explicar a sua dúvida. Pera aí, deixa eu ver. Você tá perguntando se alguém conseguiu se beneficiar, ou seja, ganhar Fiat ou BTC com a queda, apostando na queda. Não. Olha só, é porque a Armata falou assim, olha, eu consegui, foi bom, eu consegui fazer umas pumpers, tá? A minha dúvida é, como foi que tu fez pumpers? Foi no short, operando vendido ela e comprando vendido, no fundo. Ela faz uma operação vendida, não é vender no mercado à vista. Não, isso aí tá, isso eu sei, isso aí eu entendo. O que eu quero dizer é o seguinte, ela já viu ali graficamente que provavelmente ia haver uma queda. Ela apostou na baixa, certo? Uhum. Ela apostou na baixa. Agora, a baixa que houve não foi uma baixa que poderia ser prevista, foi uma baixa totalmente baseada num cenário externo, né? Um cenário... Exatamente. Então, como é que tu descarta fundamento disso? Então, é porque, como eu falei para você, né? A gente não... A gente cria, por exemplo, como a gente estava vendida, eu estava vendida, eu acreditava numa queda, mas não numa pauleira só, né? Num dia só. Então. Isso aí já é externo. Isso aí é fundamento, né? Aconteceu quando? Agora, quando você tá, você, tipo, uma coisa que a gente tem que aprender, principalmente iniciante, assim, o Bitcoin caiu, despencou, vou fazer uma operação agora? Não tem que fazer operação agora, porque o mercado já se moveu, já fez a sua movimentação, então a gente a gente vai trabalhando o controle emocional, porque ele não tem fundo, entendeu? Como também não tem topo quando a gente se movimenta muito forte no mercado, né? Então a gente tem que ser bem cauteloso em relação a isso. A gente sempre fala,
Bitcoin subiu, muita gente, sei lá, subiu 10% hoje, 20% hoje. O cara, pô, agora é hora de comprar, é alta infinita. Não, pera lá, o mercado já se movimentou, vamos esperar uma nova oportunidade. Essa oportunidade de alta você já perdeu. Vamos buscar outra oportunidade de compra ou outra oportunidade de venda. É importante. Eu queria só levantar uma polêmica e falar uma última vez sobre o tal do setup. Eu só quero falar uma coisa: se setup funcionasse para todo mundo, é só comprar um setup, se todo mundo seguir, todo mundo ficar rico. Não tem problema. Mas vocês estão falando de um setup, e talvez vocês estão falando de estrutura de trade. Estruturar um trade é diferente de um setup. O setup é um negócio pronto, programado, que você consegue até colocar um robô para fazer para você. É exatamente o caso do exemplo que eu dei do FRB. Aí tudo bem. Isso é um setup. Quando eu estava falando de estruturação de trade. Não, mas setup é isso? É entrada, stop, alvo. Isso é um depende setup. É o que o Stormer ensina. O Stormer não é referência de trader para mim. Desculpa. Tá bom. Mas é porque o Stormer tá desde 2004 ou 2003, mas, cara, segue um cara chamado Al Brooks que faz trade há 35 anos. Mas o Al Brooks também tem um sistema, uma estrutura de setup, né? Ele tem uma estrutura de compra. O dele é metodologia pensada. A cada trade você faz pensando. Ele não vai ter um gatilho de compra, ele não vai ter um gatilho de stop, ele não vai ter um gatilho de objetivo, ou é assim, entendi. Eu vou analisar o mercado e... Mas tem uma live também do Stormer com o Felipe Aranha, que o Aranha é o professor, é o único professor do Brasil habilitado a ensinar o método Al Brooks. Ele é batizado pelo próprio Al Brooks, inclusive o Al Brooks libera um monte de coisa diretamente com ele. Ele fez uma live recentemente com o Stormer. Então eu realmente recomendo tanto olhar essa live do Stormer com o Aranha, tanto quanto os cursos e tudo mais do Stormer. Eu acho que vale bastante a pena, que abre bem a cabeça em relação à análise técnica e trading. Sim, ele é um trader experiente, mas ele, por exemplo, o que eu estou falando no sentido de ele não é referência, é questão dele não ter uma metodologia própria dele. Ele tem? Eles têm 6 livros lançados. Ele é o professor do Ogro de Wall Street, que é um dos traders mais reconhecidos aí. Ele deu aula para o Fábio Figueiredo. Ele dá aula aí desde 2004, 2005, entrou no mercado em 2000. É realmente uma das maiores referências, inclusive... Não tenho mais o que falar sobre o Storm mesmo. Se eu não me engano, foi com o Storm e o Léo que abriram também os livros de opções, os maiores livros de opções com o Luiz Fernando Roxo, né? É verdade. Uhum. Eu sigo o Storm, eu assisto o Storm voltando de Palhoça para Floripa. Eu boto ele no rádio e fico ouvindo ele falando. É uma lenda aí. O Ogro de Wall Street entrou no mercado pelo Stormer, o Palex entrou no mercado pelo Stormer. Não conheço. O André Moraes, se eu não me engano, O André Moraes não faz day trade, se eu não me engano, ele é só analista gráfico, não é? Hoje ele faz análise gráfica para... Não sei se é para rico... Mas ele não faz mais trade. Ele falou porque eu conheço o André Moraes, ele não faz trade, porque ele provavelmente ele não gera tanto resultado como trader. Por isso na que verdade... Ele não... Ele é analista certificado. Eu conheço o Stormer. Posso responder ali o jovem que falou que eu não conheço o Stormer? Só a galera tá te zoando aí, ó. Ó, eu sou inscrito dele já há tempo, ó. Pode olhar ali, ó. Stormer é uma lenda. E o Storm, André Machado, André Moraes, a gente fala que ele é o... Eu sou inscrito dele já faz tempo. Nossos mentores, né, aí da... O Douglas tem mais apego com o Storm, porque o Douglas, gente... Ele assistiu todas as lives do Storm. Todos os vídeos do canal e todos os cursos dele. Então, assim, o homem dorme, sonha e acorda com o Storm. Então, é tchê. Vocês falam que média móvel não funciona, aposto que vai bater naquela azulzinha ali em cima, tá? Vocês ficam falando aí de média móvel. Ah, o meu long, eu acho que ele bateu o alvo, inclusive, hein? Não sei. Qual que era teu alvo? Deixa eu ver aqui. No Dominápolis, ele tá quase batendo o alvo mesmo.
É, ainda ele não vai. Pode mudar meu gráfico 400, aí? Vai em 9.400. Pelo pode menos. Pode compartilhar a minha tela? Posso, peraí. Claro, Doug. Oi. É, no momento eu tô aqui. Que nem eu mostrei, né? Eu mostrei aqui quando iniciou a live, né? Foi às 17. Tava aqui na entrada e já subiu, né? 0,4. Mas meu alvo aqui ainda tá longe. Eu vi o valor de outra exchange, achei que já tinha batido o alvo. Mas em relação ao outro assunto que eu ia comentar ali, isso quando o Augusto ele estava fazendo a análise dele, e lembrando que o João me disse sobre os novatos, é que o gráfico, pessoal, ele tem dois eixos, né? O gráfico de preços ele tem dois eixos. O preço, né, que é a parte de cima para baixo, é em relação ao preço, de esquerda para baixo é o tempo, né? Então, nós temos essas duas variáveis na questão da análise técnica no gráfico, que é o tempo versus o preço, certo? E aí, por exemplo, quando eu comentei em relação à liquidez, aos stops que estão aqui acima, né, de 2.600, 2.500, é que até que nessa hora, mas essa parte aqui já foi pega, né? Rolou aqui o pegando stop liquidação do pessoal, só para voltar, bem clássico. E aí, por exemplo, ele falou que também achava que estava rolando liquidez aqui por essa área aqui. Por essa área aqui. Mas a questão é que justamente eu gosto de tanto preço quanto tempo, porque são justamente as duas variáveis que compõem um gráfico. Então, sim, é de fato, realmente, está acontecendo uma acumulação de liquidez aqui abaixo também. Assim como a gente tinha aqui nessa área que foi pega, né? Aqui com esse candle, por isso que a gente teve um candle volumoso. Mas a questão é que justamente no gráfico, quanto mais tempo, mais relevante, né? E aqui são áreas que está todo mundo de olho, está todo mundo vendo, desde outubro, né, do ano passado. Está aí no gráfico diário. Então, muita gente está vendo isso aqui. Enquanto que aqui é um microcosmos, né? É uma pequena área aqui do dia 12 para cá. E aí, então, por isso que eu acho relevante essa questão da liquidez aqui para cima. Agora, em questão das tendências, de fato, é que ele estava vendo no gráfico de 4 horas, né? Eu fiz análise no diário, que é o meu viés geral, e no gráfico de 1 hora, que é o trade meu que está aberto ali. Deixa eu tirar aqui. E se você olhar pelo 4 horas, no curtíssimo prazo, é a mesma lógica do que eu falei mesmo. Ó, a gente tem esse topo, a gente tem esse fundo. Embora que esse fundo aqui não é muito relevante, porque ele aconteceu apenas na BitMEX. Então deixa eu colocar no gráfico da Coinbase, por exemplo, que aí vai ficar melhor. Ô Douglas, enquanto isso, deixa eu ir perguntando pro pessoal, nós temos 90 pessoas assistindo nesse momento, tá? Eu queria que o pessoal colocasse nos comentários há quanto tempo cada um de vocês começou no mercado, chegou nesse mercado de cripto. Coloque aqui nos comentários pra gente ter uma noção de mais ou menos há quanto tempo que o pessoal tá vivendo cripto. Aproveita pra curtir aí o eu quero galera, mandar um abraço pro canal. Eu quero mandar um abraço pro Crypto World aqui, que ele me dá algumas, me dá umas frases que me dá risada aqui. Eu gosto dos comentários polêmicos dele. Ó, tem galera aqui de 2000. Eu sou o melhor trader entre várias mentalmente, não perco nada, mas também não ganho. Ó, Daniel desde um ano. Que mais? Peraí que o pessoal falou rápido aqui. Daniel, 2014, Júlio, 1 ano, Léo, 3 anos, Marcos, 2017, Márcio, 5 anos, 2017, mas entrou em 2020, entrou agora, abril de 2019, 5 anos, 3 meses, a maior parte da galera tá há mais de 1 ano, então a galera que já tá um tempo razoável. O cara que escreveu que tá nas cripto há 13 anos, acho que encontramos. É o próprio Satoshi, descobrimos. 1 ano, 6 anos, 5 anos, 3 anos. É, a galera que já tem. É uma galera que já tá no mercado há um tempinho razoável, né? Para um mercado novo como esse. Viu, pessoal? Deixa eu só bota ali, compartilha minha tela ali, faz favor. Deixa eu só terminar essa parte que eu tava falando. Vai lá. Que no caso você tava olhando 4 horas, que nem eu falei, do diário, a gente tá nesse viés mais autista por causa da figura do triângulo, né? Que eu já falei. No 4 horas, num prazo mais curto, de fato, a gente já deu uma invertida na tendência. Porque últimos 25 topo, dias. A gente tem esse fundo, a gente tem esse topo, a gente tem esse fundo, a gente tem esse topo, esse fundo. Você vê que é uma estrutura claramente de fundos e topos mais baixos. Agora, a gente teve essa mudança aqui, que é um topo mais alto,
E agora a gente pode estar fazendo esse fundo mais alto. Se a gente romper esse topo aqui, a gente mais uma vez volta à estrutura de alta, né? No altíssimo prazo. Deixa eu só terminar aqui rapidinho. Ô Douglas, mas se você vê a análise do Augusto, a gente vê que o gráfico dele também está consolidado, né? Ele está ali num ponto decisivo, como, não sei, o seu já está bem mais altista do que o meu, por exemplo. O meu já está no ponto do corvo também. Está ali se segurando. É, o grande ponto importante é essa área aqui da linha inclinada mesmo, principalmente aqui entre 8.900. É que eu não sei de onde que vai vir dinheiro agora, injeção de dinheiro para conseguir romper o 10 e 15. O mercado está indeciso, né? Então... É mais nesse sentido que eu estou pensando, e por causa do volume também, os rompimentos de alta são muito fracos. Eles estão sem volume. É, volume eu particularmente não uso em minha análise. Mas aí como olhando. É que você consegue saber qual o rompimento é verdadeiro e qual é um rompimento? Eu particularmente falso. Não opero rompimentos, então eu só opero rompimento falso. Quando rompe e volta, eu entro vendo. Eu daqui a pouco eu vou te mostrar porque que eu entrei em short ali naquela barra verde que deu na segunda-feira. E acontece bem seguido, tu pode adicionar no teu setups ali, tu vai gostar bastante, eu acho. Dá para fazer uns day trade bem legal. Aham. E aí só finalizando mesmo, que eu disse, a gente tem essa estrutura agora de um topo mais alto e podendo formar um fundo mais alto, mas aqui particularmente, como nem eu disse, eu estou em long, mas os meus alvos estão nessa área aqui de 9.400 e nessa área de 9.500. Eu vou realizar uma parcial aqui, sem dúvidas, e uma outra parcial aqui, mas dependendo de como o preço se desenvolver, eu já posso sair tudo. Então, embora eu tenha esse viés altista aqui no diário, você pode ver que em relação à posição, em relação a trade, eu estou só realmente num pequeno day trade, que pode ser swing, sei lá, que batendo aqui nas resistências, eu já vou sair. Então, para mim, o que acontecer depois de bater meus alvos é irrelevante. Agora, se a gente romper esse topo, aí sim, quando for fazer um pullback, por exemplo, fazer uma movimentação similar a essa, por exemplo, aí eu vou ficar de olho para um possível pullback para comprar nessas áreas agora. Então, o agregado da minha análise é essa. Beleza, manda lá tua tela, Augusto. Tá lá já. É o seguinte, eu tinha falado lá para o pessoal no Domingo do Bitcão que eu gosto muito de operar isso aqui, consolidação, né? Consolida, no BTC tem muito essa característica no mercado Forex também. O preço ele vai para um lado, dispara. Quando ele sai da consolidação, ele vai para um lado bem forte e vai para o outro bem forte, tá? Então eu gosto muito de entrar justamente nesse tipo de situação aqui. Aqui aconteceu seguido, inclusive. E principalmente no gráfico de 4 horas, tu enxerga melhor esse fenômeno acontecer. Ele sai de uma consolidação grande, de um período longo, aqui também foi. Ó. Pego consolidação, vejo para onde ele vai, eu vou e aposto o contrário da operação. É assim que eu gosto de operar. Falsos rompimentos em lateralidade. E aí eu gosto muito de operar esses fake movimentos aí, esses falsos rompimentos, que eles dão geralmente um lucro bem interessante. Tu consegue fazer um swing intraday, que é fazer uma operação estendida dentro do dia. Outro detalhe interessante, assim, é que eu vejo a soberba sempre do pessoal do mercado. Pode botar minha cara aí rapidão. Eu vejo sempre uma soberba, né? Ah, eu manjo mais do que você, porque você faz esse tipo de análise. Eu manjo mais disso, daquilo. Essa soberba me irrita bastante. Isso é bem... Foi um dos motivos até para eu fechar meu grupo gratuito lá. Porque começou a ter gente sempre assim... Ah, eu sigo fulano de tal, ele tá sempre certo, ele é o cara, ele é o bom, ele é o antigo, ele não sei o quê. E o caralho é quatro. Enquanto que eu me preocupo mais em se eu vou virar... digamos, um mito e ter o resultado do mercado, ao invés de ficar preocupado em estar certo no meu setup, ou estar certo na minha operação. Ah, a minha análise usa média móvel, a minha análise usa média móvel de 89. Ah, quem é analista técnico não usa média móvel. Ah, o hash ribbons funciona. Cara, tudo funciona e tudo dá pau. Tudo funciona. O que para mim funcionava antigamente, há uns anos atrás, não funciona hoje. E aí eu tive que me readaptar. O negócio é que tu tem que ser no mercado, não é querer assim encontrar o setup perfeito, ou a metodologia perfeita, ou a filosofia perfeita.
A melhor forma é pensar com o próprio cérebro e tomar as próprias decisões sem seguir ninguém, achando que você está encontrando um guru, um cara que vai fazer dinheiro por você. Só você faz... Porque é num mercado que é totalmente previsível, ninguém sabe para que lado vai, você tem que desenvolver o seu próprio setup, seu próprio filosofia, com base em outros, na verdade, em testes, em perda. Eu por acaso, perdi um Bitcoin inteiro numa tarde, que me fez pensar muito, e quase achei que ia tudo para o espaço naquele dia. Mas eu percebi que, quanto mais eu estudo, mais autores, nada eu sei, e provavelmente terei que me adaptar, ser resiliente para as próximas situações do mercado. Porque pode pegar qualquer analista gráfico bom aí, fodão, pode pegar André Cardoso, caralho, A4, que quiser aí do YouTube ou de qualquer livro, chifraria aí, você vai perceber uma coisa. Grandes traders no passado quebraram antes deles completar os 50 anos de idade. Então, um grande trader que ficou 20 anos sendo consistente, quebrou aos 40 anos de idade, 50 anos de idade. Existem vários autores aí, desde lá de 1900, no início de 1900. Então, não tem como você achar que, por exemplo, é porque eu vejo isso, eu estudo isso, não sei o que, vai funcionar sempre. Não vai. E o melhor segredo de todos é tenta aprender a operar em todas as situações. Tenta aprender a operar rompimentos, falsos rompimentos, rompimentos em lateralidade, rompimentos em tendência. São essas, na minha opinião, são as melhores formas de você aprender de verdade, porque não é pagando um grupo de sinais qualquer, inclusive o meu, que você vai sair ganhando dinheiro. Se os sinais funcionassem, todo mundo ia estar rico. Eu ia usar os sinais só para mim, entendeu? Eu ia usar os sinais só para mim. Então, a briga é a mente da pessoa, é o psicológico. A luta do mercado é o psicológico, velho. Não é uma técnica infalível, um método, média móvel, não sei o quê. Eu tô falando isso porque eu vi que vocês ironizaram eu usar médias, né? Mas eu não usava médias e ironizava. Quando eu era mais novo, eu ironizava que eu usava médias. Cruzamento de médias e tal. Eu falava, essa bosta aí não funciona e tal. Só que, em detalhe, determinados contextos, você consegue sim usar médias, você consegue sim usar divergências em RSI, em MACD, que são indicadores que eu não uso mais, tá? Mas eu respeito quem usa indicadores MACD, RSI, estocástico, tudo funciona. Dentro de uma filosofia que funciona para você. E o meu método pode não funcionar para você. Então, aquela história, que nem o Felipe Aranha, tu falou do Felipe Aranha, né? O Felipe Aranha... Ele mesmo fala nos vídeos dele, cara, não existe um método infalível. O método infalível é aquele que você se desenvolve com base nas suas experiências e na construção do seu psicológico, do seu emocional. Boa. É porque eu estou falando isso porque eu não aguento mais essas tiradinhas que rola. Eu já vi o Doug falar várias vezes em alguns grupos aí sobre mim e tal, porque eu protegi a Atlas Quanto, caralho, A4, não sei o quê. Então, assim, esse tipo de coisa eu não aceito mais. Inclusive, eu recomendo falar comigo ao vivo, não precisa ficar falando comigo através de um avatar ou sei lá o quê. Fala comigo lá ao vivo. Até, inclusive, eu estava lá no BitSamp, eu não sei por que não veio falar comigo, você estava lá. Eu estava lá? Eu moro em Santa Catarina, Augusto, eu moro em Florianópolis. Como que vocês eu tava moram na mesma cidade, menina, vocês podem sentar então, e tomar um café juntos. Não, mas é que eu estou falando porque é o seguinte, porque há muito tempo eu guardo esse estresse aí. É que as pessoas acham que as palavras delas não têm peso, entendeu? Elas falam na internet, bostejam pela boca falando o que querem, acham que são os bambambam do mercado, não têm respeito com o próximo, e isso para mim é um problema. Então, assim, eu gostaria de convidar quem quer que for de qualquer grupo de pessoa que não goste de mim ou não concorda comigo, que venha falar comigo pessoalmente e mostrar, refutar, mostrar outro saldo, mostra que o teu saldo, que o teu resultado dos últimos 2 anos, 3 anos operando é superior ao meu, que eu fico tranquilo, fico quieto. Coloco você, tiro uma foto tua, coloco no canto da cama para eu acordar todo dia e achar que você é um mito, não tem problema. Mas eu acabou essa palhaçada de falar mal de mim de grupo, tá? Porque essa questão de falar, o Augusto falou isso, pegar coisas do passado. Gente, quem não erra nessa vida? Quem não erra? Porque para falar, para pegar e apontar o dedo para mim e falar que erra, é porque não tem que ser uma pessoa perfeita, tem que ser uma pessoa que não erra, tem que ser uma pessoa que nunca errou na vida. Eu duvido que um moleque de 20 anos nunca errou na vida.
Tá, mas a questão, se você fala de respeito, questão toda tudo mais, é a tua então, falta de humildade, bicho. Você a questão devia, toda então... é a tua falta de humildade e a tua falta de respeito com o próximo. Esse você é o problema. Respeitar a live da escola, então chama esse pra é uma problema. Live no seu não, carro, não, não, esse é o problema. Não, porque eu sempre quis ter a oportunidade de falar contigo e não falar com uma bosta de um avatar no WhatsApp. Então, assim, eu quero que tu entenda meu, que WhatsApp, eu o acho que tá Stormer... Com alguém, é, ó, sinceramente, o porque eu tenho foto Stormer do meu é WhatsApp. Pra aprender, o Stormer é humilde para aprender com os próprios erros. Inclusive, ele fez um vídeo há 3 semanas atrás que ele perdeu grana em um trade de uma semana inteira de trade. Então, tem que aprender. Pega os caras que tu acha os top, então, e aprende com ele o comportamento deles. Mas não vem falar mais de mim nos grupos aí. Eu te agradeço, beleza? Cara, tamo junto. Eu tô ódio no coração, mas... Não, não, cara, é ódio. Eu tenho é, porque, foto, é porque eu não tenho eu mais tenho saco foto, com o moleque. Calma, não, vamos, tenho mais paciência. Vamos é, ele quer falar só ele, pô? Sim, porque eu já ouvi tu falar um monte de merda de mim. Tu quer que eu fale o quê? Eu comentava lá, então, pô, responde, tá no mesmo grupo, no grupo cara, do André Cardoso. Cara, deixa de ser covarde, admite, primeiro, tu tá só refutando, tu tá só respondendo, tu não tá pedindo nenhum momento desculpa, tu não pediu desculpa até agora, tô esperando. Galera. Mas não tem, né, que dói, o dói cara, no ele erro, ficou... Né? Não acabou a live, foi só para dar eu um achei, tempo. Eu achei que estava encerrando, Quase dei o end broadcast, vamos voltar a respirar, senhores. Deixa eu falar vamos, uma coisa. Vamos falar do que a galera quer ouvir. A galera gosta um pouquinho de briga e tal, mas... Mas olá, Lalo, vocês nunca assistiram o Ratinho? O Ratinho ele deu, ficou famoso por causa disso, por causa das tretas. Deixa eu falar para vocês uma coisa, já que vocês estão aí falando sobre trade. Tá pegando fogo aí hoje, hein? Armata, Armata quase não gosta. Olha, eu tô aqui de pipoca aqui, tomando vinhozinho. Augusto, continua, pode continuar na ideia. Olha só. Deixa eu só avisar uma coisa, a gente tem quase 100 pessoas assistindo aqui, deixa eu só avisar uma coisa que é importante também. Eu não sou trader, tá? Eu não sou trader, então, quem não é trader, aliás, quem acabou de chegar no mercado, tem que ter muito tempo de experiência para começar a fazer trade, pessoal. Quem é novato, não entra em Bitcoin, em criptomoedas e começa a fazer trade. Vai estuda estudar. Primeiro, pior ainda, alavancado. Vê a opinião do Augusto, vê a opinião da Armata, vê a opinião do Doug, vê a opinião de todo mundo e você cria aí a sua maneira de operar, enfim. Eu tô nesse mercado desde 2007, eu não sei fazer trade, eu não sou trader, toda vez que eu fiz eu errei, eu perdi dinheiro, eu sou holder, eu durmo tranquilo, cabeça no travesseiro e foda-se o preço do Bitcoin, entendeu? Então assim, cada um tem um tipo, tá? Então é porque a gente tá falando aqui de trade só, né? O cara não precisa ser trader para investir em Bitcoin, então essa é uma maneira de investir em Bitcoin. Você pode investir em Bitcoin minerando Bitcoin, se você morar no Paraguai, provavelmente. Você pode investir em Bitcoin criando um negócio que utilize Bitcoin, né? Uma criação de uma aplicação descentralizada. Então, existem milhares de maneiras de investir em Bitcoin, tá? De operar esse mercado. Então, assim, basicamente, cada um tem um jeito de operar e é por isso que existem... O Gilberto está lembrando, João, para quem está aí na live assistindo e tem medo de arriscar, aí, ó, faz o paper trading na OKEx. Eles têm um sistema de paper trading, para quem não sabe, é como se fosse uma conta demo. Você vai poder operar lá opções, contratos futuros, margem, perpétuo swap. Estamos estudando, né, Alinho? É a melhor forma para quem tá entrando, para quem tá começando e fazendo um paper trading, porque eu mesmo sempre digo, cara, quem é novato no mercado, cara, faz muita cagada. Tu vai errar ordem, tu vai errar valor, tu vai errar stop. Então, errar realmente... exatamente. Josinho, eu posso fazer uma pergunta pro calmo e tranquilo Augusto? Pode. Vai lá, Augusto, contigo. Augustinho, lindo, meu anjo. Te perguntar, essas emoções afloradas que você sempre passa pra gente, tanto... Uhum. Eu sempre vejo você... Eu posso só explicar por que eu fiquei com raiva? Não, peraí, deixa eu fazer a pergunta. Mais? Vamos lá. Não, peraí, só um minuto. Isso te afeta no trade? Porque, assim, um dos grandes problemas do trader... novato, ou até uma pessoa mais estabilizada, né, muito tempo no mercado, é levar as emoções
as emoções do trader, né? É, um dos grandes problemas lá do Taí de Testemunha é as pessoas ficam muito ansiosas ou ficam muito ociosas com as coisas aí. Ou brigou com a esposa, ou brigou na live. Olha, a ansiedade no dicionário tem minha foto. Viu, Arbata? Deixa eu te explicar o que aconteceu no final do ano, quando o Doug estava falando algumas coisas lá no grupo do Bitnada. Deixa eu só te comentar. É, eu nem no grupo do Bitnada eu tô, ele tá me confundindo com o Fê. Ah, então é. Meu Deus do céu. Dezembro, eu nem no mercado. Deixa eu falar agora. No dezembro, ele eu nem no tá. mercado eu tava. O Lalo lembra, a Armata lembra, porque eu tava com problemas pessoais, eu tava me mudando. Então, dezembro, eu inclusive vendi o meu curso de gerenciamento de risco lá nas primeiras semanas de dezembro. No final de dezembro, eu não tava nem nos grupos do Telegram mais, por causa da minha vida pessoal. Se quiser falar com a minha mãe. Ela te fala, então você realmente está me confundindo com outra pessoa pode aí. Ser, tá pode meio ser. Complicado isso aí, viu? Pode ser. É que o que me passaram é que tu era o Doug lá do avatar do Doug, o The Funny. Lógico lá, que não, meu Deus do céu. Ah, então, é arroba Douglas Mota, eu. Ah, então tá. Então foi outro. Douglas Doug. Passou. Caralho. Deixa eu te comentar. Deixa eu te comentar. Não mostrar a cara na live. Meu WhatsApp tem. É, aqui foi por problemas técnicos que o Lalo viu. Eu passei meia hora aqui tentando adicionar minha webcam, mas meu WhatsApp. Não, Eu achei que tu era o Doug. Eu até tinha perguntado pro Lalo se era o mesmo, se o Doug era o. Ele falou assim: ah, o Doug pode ir na live? Aí eu falei, cara, que Doug que é? É o Doug lá do Bitnada, que usava um perfil avatar do Doug Defani. Aí ele falou, esse mesmo. Aí eu, deixa eu só explicar uma coisa para vocês. Eu nem conheço esse canal de Bitnada aí, não. Deixa eu explicar uma coisa. Eu tive um problema muito sério com esse tal de Doug, tá? Desse grupo do Telegram. E o problema foi tão sério foi assim, começou os hate lá e começaram a falar mal de mim lá no grupo Bitnada. E aí começou a aparecer gente me ameaçando de morte e tal, etc. Motivado muito por aquela história da Atlas Quan. Aí um deles pegou a foto da minha mulher, tá? E eu acho que foi esse tal de Doug aí. Eu não sabia se era tu ou não, tá? Então eu achei que era tu, mas não é então. E aí ele simplesmente pegou a foto da minha mulher e espalhou pela internet ali em chat do UOL e tal, chat pornográfico e tal. Então, assim, quase que deu a separação esses hate de Telegram, tá? E aí eu até tinha perguntado, eu falei, ó, mas tem certeza que é o mesmo Doug? Tem certeza que é o mesmo Doug? Então, o que acontece? Eu não posso ver aquele cara na minha frente, eu não sei quem é ele. Então, se eu falei para a pessoa errada, eu peço perdão, então, pelo vacilo, né? Perdão, Doug, por ter falado isso, mas é tomara porque... Tomara que o Doug real esteja assistindo, porque eu espero que o outro Doug real esteja assistindo, porque, assim, foi um troço que foi tão foda. E tu falou, final do ano foi um período fodido da tua vida, para mim também foi. Foi um período muito complicado. Quase parei de fazer canal de YouTube por causa disso. E então foi por isso que eu achei. Aí eu tinha conversado com outro amigo meu que falou que achava que era tu e tal. Então eu peço perdão, não é o Doug que eu tô falando, que eu tava querendo endereçar o assunto, né? Eu achei que era ele que tava aqui nessa live. Beleza? Olha, tranquilo. Mas, olha, pra ser bem sincero, isso, aliás, não quero nem que soe ofensivo, mas, tipo, em dezembro, pra ser sincero, eu nem te conhecia. E a Armata... Armata eu conhecia já lá do grupo. A Armata, que ela me conhece, a gente participa de milhões de grupos em igual, inclusive em vários grupos privados. Ela bem sabe que eu não participo do Bitnada faz anos. Quer dizer, eu nunca participei do Bitnada. Tanto que rolava treta no Bitnada, a Armata pode arrumar vários prints falando, mostra aí o que estão postando lá, porque eu não tava no Bitnada. E a minha cara eu mostro desde o primeiro dia no Telegram e no WhatsApp, eu nunca escondo. Aqui, realmente, só não estou mostrando por causa de problemas técnicos. Então, não, entendi. Eu era DM, né? Porque o Felipe fechou o grupo aberto. E eu sei qual era o Costelinha, pô, não era nem o Douglas. O Douglas não participa do Bitnada há anos. Ele entrou lá. Eu tenho que falar.
eu sou banido do Bitnada, porque realmente em 2017 eu ficava falando que no Bitnada o pessoal falava muita besteira, que era muita sardinhada e tal. Mas é verdade, mal do falou grupo a verdade. Do Bitnada, e aí ele me baniu de lá sem eu nem estar. Uma hora eu fui entrar e eu vi que eu tava banido. Então, tem que mudar o nick, Dog. Tem que mudar o nick, esse nick Dog aí já vimos que... E é verdade, porque tinha muita sardinhada naquele grupo, mas aquele ataque lá foi muito... Cara, foi assim um ataque que eu criei um ódio tão grande que eu queria matar o cara mesmo, entendeu? Mas, João, fiquei... você viu uma coisa, João? Eu fiz uma pergunta, lá, e não me responderam. Eu não vi nada. João, você viu isso? Eu fiz uma pergunta e não me responderam. Desvendou a treta. Que pergunta? A pergunta é se alguém leva as emoções, essas emoções afloradas para o trade e o que ele recomenda aí para os novatos aí, para não... Para quem? Levar... Quando eu tô irritado, eu não opero. Quando eu tô indeciso, eu não opero. Tipo, eu não tô operando hoje, sabe? Eu tô esperando... Hoje não dá. Hoje é dia só de tomar um vinhozinho, né? Não lá. Hoje vai ser maracujá, caminhar com o Bitcão e tá tudo certo. Ó, mas... quatro em Floripa, hein? Ó, que legal, ó, os meus alunos estão aqui, ó, boa parte dos alunos estão aqui também, a comunidade inteira tá aí, muito massa aí. Ô Augusto, me retratar aqui se eu fiz a confusão do Doug aí, mas eu não sabia que tinha outro Doug na tua vida, pra mim só tinha um Doug. Não, é porque ele perguntou, porque o que acontece, uma vez eu contei pros guris... Porque o apelido dele Doug. É Doug, é porque é Doug Funny não, também, é... não é Doug? Não, pior que não, é porque realmente as pessoas... Em vez de chamar de Doug, todo mundo chama de Doug. Aí no meu grupo todo mundo me pedia ajuda com Doug. Aí eu boto o nome do grupo de Doug mesmo. É porque foi um período muito complicado. E aí o que acontece? Aquela vez, aquele dia que a gente tava falando, eu falei, ó, só nunca peça para fazer live com o tal de Doug. Mas eu não é o Doug e o da de Floripa. Eu não sabia que... Porque o cara era só o desenho e tá escrito Doug. E ele tava dá pra entender a confusão. E ele tava sempre ativo nos meus grupos e nos grupos do Bitnado. A Armata deve saber quem é. Eu não sei quem é. Eu acho que ele é o cara também. Atingimos 100 visualizadores, quero ver se tem 100 likes então, aí, porque isso aí foi tudo armado, galera. Pra gente conseguir like, viralizar esse vídeo. Público, eu falei pro Lalo. Não, tem que ter treta, velho. Eu falei pra ele. Isso aí foi de propósito do Lalo pra curtir. Treta gratuita. Já que o Bitcoin tá de lado, vamos ganhar. Vamos pumpar o canal, né? A treta foi com a pessoa errada. É isso que foi a merda, né? Então eu peço perdão aí pelo Doug mais uma vez. Lalo Nelson Rubens. Lalo agora é Nelson Rubens. João Kleber. É, ele veio até com para, fez o circuit break. Para. Sim, se não fosse circuit break, mano, nós nunca ia esclarecer essa treta aí. Vai. O Fernando Viviano é engraçado, né? Então eu peço desculpas, fofa, já pedi. Apesar que o canal vai bombar, exatamente. Agora, quem quiser, ó, já é bom, quem quiser me conhecer melhor, entra no meu canal, no Telegram, no meu Instagram, eu mostro a cara, eu mostro os trades, eu mostro o saldo dos trades. Eu nem sabia que tinha canal, Doug, eu nem sabia. Eu comecei a alavancar mais recentemente mesmo. Douglas, vamos aproveitar, deixa já pra galera falar de si, a gente aí se despedindo, que tá dando duas horas de live, foi animal que teve, a gente passou na live. O Douglas acabou na live. Eu vou procurar quem mais o Augusto não gosta, quem não gosta dele. a gente pode fazer fake de novo também, qualquer coisa. Ô, Armata, onde é que o pessoal te encontra? O Douglas já falou, agora tu, vai. Gauchinho bravo, rapaz. Pode me encontrar no YouTube como o canal Trade Raiz, em homenagem ao Augusto, né? Aí. E também no Instagram, que todo dia agora eu faço um videozinho curtizinho, só pra gente ver uma moedinha, uma análise. O Lalo pegou aí umas moedinhas minhas aí, porque o tempo tá difícil, que é o @armatinha. E é um tanquinho rosa, né? Porque para quem não sabe, T14 Armata é um tanque rosa russo. E bora para frente, é isso aí. Tá, o pessoal tá pedindo aí, que eu não acabei não falando o arroba, desculpa. É @dogtrading, pessoal. youtube.com/dogtrading, no Telegram também @dogtrading, é tudo dogtrading. Doutor Augusto. É o dogtrading, não é dog costelinha não, relaxa. A Armata, depois desse vídeo, ela vai me deixar o contato aí do Doug verdadeiro aí.
Isso aí. Ela falou costelinha. É o costelinha. É o cachorro do Doug. É o cachorro do Doug. Do desenho. Ah, é verdade. O Cairo Silva aqui falou que broxou, tava todo empolgado, tinha ido lá buscar pipoca, achou que ia rolar um UFC, mas não, não voltou ainda a poder ter contato físico, o Cairo. E o pior, cara, quando tu, eu não sei quem é que comentou que era ele, eu achei que era ele até, eu ia mandar uma mensagem no Telegram ainda. Eu ia mandar um Telegram hoje, eu pensei, cara, não vou brigar com um maluco na live, não sei o quê, mas aí é que, cara, eu tô com isso tão carregado que eu quero saber, juro pra ti, eu quero saber quem é aquele maluco, cara. Cara, certamente saber. Isso vai chegar no ouvido. Cara, agora que vocês estão falando aí da imagem, eu acho que eu sei quem que é, um cara, tô ligado já. Então, mas antes que eu te falei, velho, eu falei, é o Doug do Avatar, eu tenho até nossas conversas. O Doug usa um avatar também em cima de um foguete, aí ficou meio... Não usa mais, meio amplo. Não, mas eu falei, no grupo só, o avatar eu sempre usava a minha foto. Doug. Não, mas o Doug usava, era um... Agora é a caça ao Doug, agora. Onde está o Doug? Mas, Augusto, e os teus canais, pessoal, te encontrar, a maioria te conhece, mas enfim. Fala. Augusto Bax, o brabo, revoltado, violento. Eu sou do filme aquele Um Dia de Fúria. Sabe o dia, Um Dia de Fúria? Tá ligado. Então, aquela quinta-feira que deu pau lá no final do ano, foi um dia de fúria, tá? Foi um dia de fúria. Foi parecido com o filme do Dia de Fúria. E o pessoal sabe que eu quebro muito pau com os haters, né? Eu tô tentando me controlar ultimamente, mas realmente depois daquilo que aconteceu comigo, eu realmente não consegui botar para baixo do tapete. A gente bota bastante coisa abaixo do tapete, né? Toda semana, todo dia, tem alguém nos comentários da Globo lá falando. Mas é de boa. Mas agora quando ataca, vai aparecer um monte. Agora, o covarde é aquele que ataca a família do cara, entendeu? Então eles vão, tipo, não vão no, na pessoa. Eles não, o problema não é comigo. Com certeza. O problema é comigo, deveria ser resolvido comigo. Mas o problema é quando ele vai para tua família, entendeu? E aí foi para minha família e me causou um problema muito forte. Então eu realmente queria até o fim mesmo para saber quem é esse cara. Não, e a galera, é demais, galera. Os comentários são demais, galera. Não, e a parada é a seguinte, né? Quem bate esquece, mas quem apanha nunca, né? Então, enfim, fica aquela coisa. Olha só, 1h50 de live já. Obrigado, Augusto. Obrigado pela polêmica, Augusto, pelo quebra-pau. Virou ratinho, tá ligado? Pau na mesa. Não, e aí a questão é que um cara, por exemplo, você vê como as pessoas são. O cara falando que eu tava sendo soberbo, porque eu só tava dando risadinha, porque eu tava nervoso. Eu tava dando risada justamente porque eu sabia que não era. Eu tava tipo, cara, esse cara tá maluco. Não, esse cara tá doido, velho. Não, mas eu realmente tô muito. É falta de meditação na vida do Augusto, dá nisso aí, ó. O Doug pensou assim, eu falo mal de muita gente, mas esse aí eu não lembro, né, Doug? É, e a Armada sabe, eu realmente. Cara, mas... O cara, você deu uma ideia excelente para nós fazer uma loja de camiseta e fazer uns assim, né? Olha, ó, fazer a camiseta. Eu não sou o Doug. Procurar Satoshi Nakamoto e Doug, né? Galera, quase 2 horas de live já. Obrigado por terem participado. Obrigado para todo mundo que muito participou. Obrigado. Amanhã a gente está de volta às 17 horas. Amanhã vai ser um programa dedicado para responder perguntas dos iniciantes, beleza? É isso, quase 2 horas de live. Obrigado, Augusto, Doug, Armata, o André também. Obrigado, meus queridos. E a gente se encontra amanhã de novo.